Salute! Só dá você! Hein? <laughs> Salute, rapaziada! Mari, começando mais um Tica da Catecast ao vivo! Só da você! Saúde a todos vocês! É isso aí, rapaziada! Estamos ao vivo aqui hoje! Começamos um pouco mais tarde porque o nosso querido. André Alba. Saiu do programa que ele faz e veio correndo. O programa que ele faz, não. Programa Pânico. Programa Pânico. Nossa, lógico, nossa antiga sabe. residência que a gente ama de, de paixão. Porra, puta que pariu. De antemão, a gente queria agradecer, mandar um abraço pro Emílio Surita. Beijo, velho. Você é foda. Não é, Carioquinha. <laughs> tô legal. É, o velho demais. Um mano. abraço, Emílio. Que Deus te abençoe. A gente tá longe, mas tá com o coração sempre perto, né, Emílio? É com né, é certeza absoluta. A, o Emílio é, é papo recorrente todo dia aqui. É o, é, é o véio, véio referência, né, né véio bola? Não é adianta, caralho. Não é assim que faz. Eu Não vai fã, lá. Eu sou muito fã dele. Os caras estão fazendo bosta. <laughs> Nós só ficamos 25 <laughs> juntos, né? Então é pouquinha coisa. Velho. Beijo pra Anne, pras crianças. Um beijo. E obrigado por autorizar. Pra as crianças também, se foi legal. Né? Os é que a gente. 30, eu né? lembro dos moleques no chat da Matrix. Eu vi nascer os dois, né? Lembro o chat da Matrix lembro. os moleques pirando. Quando começou é. o chat, o Emilindo do Criança, os moleques pirando na Matrix, assim. Caralho, nunca mais legal. me esqueço disso. É isso aí, rapaziada. Então a gente já pede para que você se inscreva, que você compartilhe, curta. que você curta. É isso aí. Porque caso contrário, você resolveu dar um dislike nesse vídeo. Hum. Ou, por exemplo, não se inscrever no canal. Sim. O que vai acontecer com a pessoa, bola? Praga. Praga, bola. Praga maldita merda. praga egípcia, sabe? Aquelas pragas <laughs> lazarentas <laughs> que acaba com a pessoa, a pessoa morre. E não vai, assim, não vai ser com você. que a praga boa quando não é com você, mas afeta a família inteira. <laughs> Amigo e caralho. Amigo, vai todo mundo pro saco. Tipo, a turma vai fazer uma excursão. <laughs> Né? Aqueles busão clandestino, sabe? Aquelas bosta que caralho. De carne moída, não. e pega aquelas vans podre e vamos ah, dar vamos pra praia, vamos, ei! Leva a puta frango, <laughs> fazer aquele piquenique bonito na praia e tal. E você fala, puta, eu não tô afim. Eu não vou, tô cansadão, vou ficar de boa. Vendo um Netflix, vendo um Ticaragatêca. E a família monta na van e zarpa, né, meu? Lá na imigrantona, velha de guerra, sabe que tem aqueles puta abismo de, de, de... Abismo. A van já fura um pneu que tá careca, a van perde o controle uhum. e já cai lá pra baixo. Uhum. né? Caiu, bora Sim. que mói tudo, não, não mistura a carne da turma, os <laughs> amigos, a família, o motorista. E não até achar no meio do mato, demora umas duas semanas. Aí é vem assim. o Paulinho da hamburgueria... Pega não, o Paulinho da para... hamburgueria faz seis hambúrgueres, aquele, <laughs> aquele barbeiro que fazia, que sabe que... Que tinha cadeira que jogava, cortava carnaval e jogava os caras pra trás. Uhum. Tem um filme que, tem, que faz isso. Mas é. esse aí fez. É, a tia fazia torta com a carne humana. Esse aí faz hambúrguer. <laughs> que misturou tudo o corpo da turma, não acha nada. com ferragem, que, diz, A da família ficou só você vivo, ó a desgraça. Aí a pessoa vai comer o hambúrguer e fala assim: nossa, tem um cabelo. Só não ali. é um cabelo, é um anel, é uma aliança, escrito Tadeu e Paula. O cara achou a aliança no meio da carne, entendeu? <laughs> Mas tá tudo certo. De resto, só de isso. De resto tranquilo. Você tá vivo pra você ficar sofrendo bastante. É isso aí. Então não dê o dislike <laughs> e não, não, não e curta, por favor, tá? E pedimos também, Boleta, pra pois que não. você. É... para que você se inscreva no canal de cortes, tá aí o link na descrição. O canal de Cortes oficial. Tá certo? É o nosso. Isso. E temos o um Superchat hoje também. Superchat é o seguinte: participar, quer estar com a gente aqui, fazer pergunta? Quer que falemos da sua. Empresa do seu negócio, falamos também, né, Carica? Exatamente, bola. Quer mandar um recado personalizado, quer zoar alguém, quer se declarar para alguém, quer dar um toque para o amigo que tá com aquele bafo de. Bosta. Bafo. <laughs> bafo de merda, sabe? Aquele bafo. Puta, o cara fala, cai até os pelos do cílio é... do olho, sabe? Aquele bafo, A, filha da cara puta. O cara tá, tá merdeando tão mal que tá é. com ácido um úrico no pé. Tá. Puta, Aquela aquele, feridinha no cantinho Aquele calcanhar, de sabe? Ah, aquele calcanhar poroso. Isso. Hum, que você Quer faz com aquele E caspa. Puta, caspa. Pô, tinha é um amigo meu que tinha um apelido bom. Como que era? Frozen. <laughs> Foi porra. Imagino que ele tinha de caspa, meu O, o cara era o Frozen. Enfim, fique à vontade. O superchat tá aí. As regras estão aí na descrição desse vídeo. E hoje é aquele episódio. Dos nosso, do nosso grande parceiro ah, né bola quem seria quem seria olha quem lá. seria põe na tela olha põe tamanho, na tela olha o tamanho da bicha põe quem na, seria? na tela o patrocínio ei ô, meu amigo ei ó é, tá demorando aí hein, meu? Irmão? ei cadê aí ó só lembrando vocês hum. a tecnologia ambilight da Philips é patenteada no mundo exato só a Philips tem e mais ninguém exato então se você quer ter uma um, uma qualidade. Uma qualidade. Um, um, um conforto. Um negócio diferente. Uma imersão maravilhosa. I, isso, isso eu queria falar. Você quer se sentir. Cara, você vai ficar imerso. Você não sabe televisão. dar maior bola. Pois não. Eu peguei o meu fone da Philips. É. E Ele agora. Também é que é um absurdo Fidel. absurdo absurdo. A linha Fidelity, aqui, absurdo. Tem várias linhas de fone. Eu ligo o foninho. Põe na TV. E durmo do lado da patroa com fone. Com a Ambilight acesa... Ambilight ligada à sériezinha tá. da ne... Pô, tô vendo uma boa lá do carro O tio do carro lá. Tio do carro? É, do que eu esqueci o nome dele agora. Mac... Mac... McLaren, não. Como é que é? McLaren? Não, McLaren não. Ô, oh, meu Deus, fugiu o nome dele agora. Hã? Christopher Lourdes, Não. O do carro. Do Christopher Lourdes, Não, não, né? DeLorean. DeLorean. o DeLorean. Tá, o Delorean. Ah, o dono do DeLorean, o criador do DeLorean. Isso, a história ah, tá. dele, do DeLorean. Ah, sim. Tá aí lá um documentário foda do DeLorean, do carro, né? Não vi, né? não vi, vou ver. Caralho, bom vou pra ver. caramba. Mas o importante é você ver na sua Philips Ambilight, meu amigo. Pô, eu sabia que eu esqueci o nome. Daqui agora. a pouco nós vamos falar John mais Delorean. da Philips. Mas tá aí o QR Code já, pra você ir entendendo que a sua próxima televisão, com certeza, vai ser uma Ambilight Philips. Você vai... Pirar nessa televisão. Então, um abraço de aí. Quer conhecer toda a linha é, Philips? Quer recorde na tela? Porra. Link na descrição? Vai lá no site da Philips e, e aproveite. Televisão de categoria. Já vamos falar mais um pouquinho da Philips. Beijo, Philips. Um abraço aí, Bruno, todo mundo do é time nóis. da Philips aí. Tamo tá junto. Sempre parceiraço aqui Felipe do Tica na beijo. Titão, todo mundo. Valeu. Bom, hoje recebendo. Ah, lembrando bola que eu tenho show em São Bernardo do Campo. Quando? <laughs> eu sempre esqueço. Não, dia 2 eu tenho em São José dos Campos. Dia 2 em São José dos, eu... José dos não Campos. Não confirmou isso ainda, meu Deus do céu. Eu tô falando um monte de bosta aqui. Eu sou assim, gente, um pouco enrolado. Um pouco? <laughs> um pouquinho. Pera aí, calma que eu, Deixa Campos eu só... tem eu sei que Vamos você tem. Vamos pro Campos Lauro Campos Gomes. Jogão. Não, eu tenho. Não, Campos de Jordão não vai ter. <laughs> não, tá. não tem Campo Jordão. Tá sabendo legal. Não, não, não tá tem. Campo então. Jordão vai para São falou, José dos falou Campos. Falou 15 vezes aqui. Não hein? falei, não, já, desca... já desfalei. É, né? Já carinha. Carinha. Eu vou estar tá aí no Teatro Lauro Gomes, isso, dia 7 de julho. Bola, tá um pouco longe até. 7 de julho. Daqui a um mês. Um mês. Eu vou estar tá em São Bernardo do Campo. Boa. E tô confirmando São José dos Campos também, mas eu aviso a galera. Tá bom, o fechar. show de Campos foi pra São José dos Campos. Tá bom, boa. Valeu, boleta. Valeu, irmão. Foi. Vamos embora. Vamos falar. Ontem foi um show de bola com o um bailarino imitação, aqui, e com o nosso re, querido foi, Renê rezinho. E hoje essa revelação do humor brasileiro outro também. Outro cara fantástico. Que é. também faz vozes. E torce pro é mesmo time do, do Milhaça. Sim. É. Mesmo eu um time do Miles é o terceiro Santista com isso na vida. <laughs> e o Milton Neves, né? E o Milton, Milton Neves, Neves, então. O Milton é, Neves, um o San... Emílio. Faustão também, Santista. Faustão, Faustão é Santista, Santista também. O Supla. Supla Santista. O Mano, Mano Santista. Brown. Mano Brown. É, Mano tem Brown. bastante, tem uns sete. <laughs> Mano Brown. Tem uns Santistas aí. Tem. Chorão era, né? Chorão, chorão. Que Tem. mais celebridade Santista? Chulapa. Ah, chulapa Porra, é uma Santista. Geraldo que... Alckmin é Santista Geraldo Alckmin Gilmar Mendes é Santista oh, Eu é. sei pelo livro Que teve um livro de sei. homenagem do Santos Aí tinha essa turma fazendo uma homenagem lá uhum. Tinha uma turma da, da música também Que agora eu não vou lembrar Mas tem, somos poucos Mas a qualidade é boa Somos, somos somos. eu sou botafoguense Então a gente sabe muito bem Eu sei mais ou menos o que é ser o Santos Sendo botafoguense Mais ou menos Mas, mas, mas temos é uma história Santos é maior, né, que Botafogo Rapaz <risos> Depende <risos> Depende, depende. Tem é gente... que agora vocês estão em primeiro, né? Nós, fomos, nós fizemos os melhores derbys da história do futebol brasileiro. Santos é... e Botafogo eram os... É, isso é verdade. Ah, na época com isso Garrincha, é com o Pelé Garrincha, cara, tá só, só craque. Nilton é. Santos. Verdade. Né? Gerson. E é interessante que com toda essa investigação que tá no futebol, tô investigando o Botafogo para saber o, por que que eles estão em primeiro, por que que jogando bem. Tem que investigar, que é, mas tem que, que é investigar. Não é que a tabela está ao contrário. <risos> <risos> Já, mas virou. você falou de Santista, Botafoguense, bom, eu sou de Santos, né? Santos, São Paulo. Você é em Nascido em Santos, eu não conhecia nenhum botafoguense. Aí tem você, tem o Maurício Meirelles. Meirelles. Tem o Marcelo Dine. Tem Isso, aí tem um monte de um monte de Botafoguense. Tem um monte de também. botafoguense. A, a falecida Beth Carvalho. Só manda um abraço pro Esquilão que tá aqui também. Esquilinho. Ó. Esquilão. Aqui está nós. Trabalhamos muito tempo junto. Nosso querido editor do Pânico aí, grande garoto, grande talento da edição brasileira, tá aqui com você hoje. É Esquilinho, ó, a gente ama. Esquilinho é monstro. Esquilinho é monstro. Esquilinho é monstro. Mas o que mais? Botafoguense tem é. um é monte. É, que agora eu vindo ah, calma, pra São Paulo, não Zeca pode, Pagodinho, não pode, um Zeca monte, Pagodinho botafoguense. é botafoguense. Você citou sete. Pô, não. Tem... <laughs> o falecido Fernando Vanucci. É? é, mas é o que a turma fala de Santista, é? quem torce pro Santos era é tudo velho, né? Isso. É quem a, tem a turma falava, ah, só velho torce pro Santos. Tem a piada assim, da, da, da a torcida jovem, né? Que é, é a torcida jovem, a torcida Sim, mais velha de mais todas. Mas <laughs> Santos está vivendo um momento terrível, tá, por isso tucida, que eu vim aqui para representar falar, também. Torcida Jovem Guarda. A gente fez o um Paulista. <laughs> Nossa, na, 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 eu vi uns cortes de você, triste, né? Irmão. Do R7. Aí, que, é qual, qual é o próximo jogo, Santos? E fala, puta é. vida. Só tinha o Soteudinho lá. O Soteldinho. Ainda se machucou depois? Isso. É isso mesmo. Ele entendeu? machucou, não jogou mais? É isso mesmo. É... Mas que coisa horrorosa o time e do assim, Santos. E assim, o Bauerman é. também teve o rolo. É, da... o Bauerman tá verdade, lá. Tá enfiado tá no, suspe... no negócio, é, tá é. suspenso. Mas não é só o Santos, né? O São Paulo não, também. É. E o Corinthians que tá mas lá embaixo, né? O Santão né? era brabo, Mas já puxou. É. Nossa senhora. fechou. cacheta. Cacheta aqui. Cacheta, ó. Ó. cacheta é. pro alto. Cacheta pro alto. Cacheta pro alto. Cacheta pro alto. Vocês têm que estar com o pau duro aqui, ó. fechou. fechou tá de volta. Quero ver o time tire aqui, ó. Cachetão assim, ó. Te conheço como cidadão há muito tempo. né, é, é, Preleção do Luxemburgo. Já viu essa, esse vídeo, Bola? É maravilhoso. Ah, não lembro se seu vídeo. É muito Pô, bom. Mas eu quando, acredito que não, que pra não lembrar, né? Quando né? o Luxemburgo foi técnico do Vasco, tem uma preleção dele que você fala, mano. Não é possível, Parecia né? o, o Mateus Ceará na muito bom, É muito bom. É, muito, é, bom. Serote, é muito bom. Né? Não, é a uma, é uma motivação Olha dele. Aqui, ah, é a motivação. Tem que ser a piroca aqui, ó. É. Não, Os é pra assim, ó. Eu quero, eu quero a pica de vocês lá no alto. A pica. Eu quero a pica lá no céu. Que coisa... <laughs> é maravilhoso. É o, motiva o motivacional do Vanderlei é o melhor de todos. Maravilhoso. É o melhor de todos. A, a pica tem que estar tá aqui, ó. <laughs> a, pica, a pica assim, nos caras, ó. Falei, <laughs> que é isso, cara? Os caras tudo assim, ó. Eu é, não ri. É lógico, pra, pra, lógico, lógico, né, lógico é. Mas o e Santão a... agora dá uma melhorada não? Que o Silvio Luiz falava na época do Paulista Que vai construir estádio novo Então é. não tem dinheiro pra mais nada Tem uma tem alguns rumores aí Que o pessoal tem um investidor Porque grande Porque um é um da, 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 pontinho da... Do porte do Santos Parece né? que Pô, a W Torres é, Ela financiaria o novo estádio do Santos Teria uma reforma o da vila palestra, Exatamente né? o, a, a, a ideia é a mesma mas é reformar ou construir uma coisa nova? Não é reformar, pegar lá o terrenão ah. e fazer depois fazer igual aqui, tá, fazer tá. show, enfim. Entendi, isso entendi. para cidade é animal. Porra, a cidade nem é animal, nem fala, nem fala. E aí tem a questão também tem um rumo, não sei se é rumor ou já confirmou que é um investidor forte do PSG para ser tipo uma crevisa tá, do, do, do Santos. Tá. Tomara que tudo isso seja verdade, né? Porque o menino não, o não tem merece, que voltar, né? O Santos né? merece. O menino tem que voltar. Vou, vou jogar real pra você. Eu como o menino Botafoguense. Tem que voltar, o menino aí tem que voltar, né? Isso é, chama-se é. milagres do futebol. É. Eu como, Botafog... eu como Botafoguense já fui iludido várias vezes. Sim, sim, sim. Primeiro era o Ike Batista, que é Botafoguense. Outro Botafoguense. Tá. Ah, o Ike, lembra Foi o Ike, o Rico. É. O, o que brasileiro. Tava no sim, lembra sim, disso? sim, sim, sim. Ah, e o Ike vai chegar no fogão, vai. Arrebentar. Vai. Vai arregaçar. Não veio. A gente ficou esperando até hoje o Ike. Acabou o dinheiro do Ike e o Botafogo nada. Dois, os Moreira Sales Também são botafoguetes. Uhum. Só a rapaziada do banco, né? mau banco sim, do Brasil. Sim, sim. sim, que é o Itaú lá. Sim. Sim. Ah, vai investir no Botafogo. Não, os caras... Eles fizeram um plano de estudo. O Botafogo virou safra por causa do estudo que eles fizeram. Tá. Aí os, o gringo viu e comprou. Foi Entendi. isso. E aí Mas eu... eles mesmo botar sim, sim. que a galera queria. Pô, sim, por... pô investe no fogão. Não, veio o John Tech testosterona e. E a gente espera é. isso aí. E como a gente tava falando dos famosos ali santistas eu sempre lembro de um corte do, do Brown que é maravilhoso. Que ele fala que se o Neymar voltar, vai ser tipo Jesus voltando, meu. <laughs> não, faz mesmo. Caralho. Então precisa tá bom. O terreno tem que estar tá fértil pro moleque voltar. Eu tava vendo no Instagram esses dias diz que tem um papo do Messi pro Grêmio, né? Tem, que o Grêmio mandou alguma coisa é, pra o Messi. É, ele foi pros é, pro Estados Unidos, foi jogar lá no Foda Chop. Ah, foi, Estados Estados Shopping, Unidos, lá, foi jogar lá. Foi, é. foi lá. Agora o Neymar parece que vai pro futebol inglês. O Messi foi pros Estados Unidos? Parece que sim. Um time tá. tipo o Galaxy Galax, é, é é tipo A época é, tá do Pelé, 35, no Pelé no, Pelé tá no Cosmos É isso, né? tá com 35, né? O Messi. Deve, vai, deve ganhar deve tá... uma bala, morar ah, nos Estados Unidos. Mais uns três aninhos ele já passou. Você acha para. que ele não tem mercado europeu pra ele ainda? Não, eu acho que tem, mas. Eu o cara sei. fez agora em novembro, o cara comeu a bola mesmo. Então, meu irmão. mas é que o Messi. Ela é, é... precisa ver a bala que mandaram, É, meu Eu irmão. converso muito com o meu irmão sobre isso. O Messi ele não tem mais objetivo. Ah, ele assim, já, ganhou não tem, não tem. já ganhou tudo. Já ganhou tudo. E vai fazer? Ele ganhou a Copa Foi agora Campeão da última Copa. Ele tá igual o Palmeiras. Nunca ganhou uma Libertadores. <risos> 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 o Mundial. Libertadores. Mundial. Não, mas ele nunca ganhou a Libertadores. O Messi, não nunca ganhou. Uai, Ganhou tudo, não. Não, o Copa ganhou tudo. Tem jeito. O cara jogou lá fora 200 milhões de anos, vai ganhar Libertadores. Que jeito você jogou, não? colo é, colo. É, tem muita gente que fala que ele vai finalizar a carreira na Argentina, que um, é, uma todo das mundo, Todo mundo fala uma isso. Uma das críticas é. é que ele não jogou na Argentina, porque é, acho legal, que o argentino é. tinha raiva dele. É que agora ele ganhou a Copa, é, o argentino pô. ama ele agora, né? Não tem mais por que odiar. É, até porque o Maradona morreu, né? Exato. O né? argentino precisa de alguém. Sim, mas ele, pô, o Messi, acho que se ele conquistar mais um título, ele é o jogador que tem mais título na história. Ele empatou com o Daniel Alves. Empatou, aí falta só mais um para ele ser o, o jogador com mais título Se ele, ele tem a Copa for pra Balada e fizer merda Mas, mas não é. vai, ele não vai, né? Não, mas ele não né? Ele, ele, ele é confortadinho, né? É, ele, ele fica na miúda. Na na ah, e aí, aquilo que a gente faz você vê, começo da Copa a Argentina, começou tomando da Arábia, da Arábia Saudita. perdeu saudita. de 1 a 0. Cara. Eu olhei e falei, já era, já Eu tá também. fora já. Ele ganhou. Foi campeã, cara. Puta... Puta absurdo, né? E eu torci, velho, pra gente. É, gente. é mesmo, eu não torço. Porque o Mbappé. Eu, não, eu, eu não, sigo Porque não, não, não é cálculo? patriota, Calma não aí, tchau. É o cálculo. Não, não, vai quer o cálculo? O é não. patriota, O Mbappé. Torci pra França pra caralho. Se o Mbappé ganhasse, ele teria duas copas. O Mbappé é novo, ele ainda vai jogar umas é, três. Moleque ainda. Se ele ganhar mais uma, ele iguala com o Pelé. Aí fala assim: não, então deixa a Argentina ganhar essa aí, deixa o reizão pra nós. Ninguém mas se compara. O Mbappé compara. não ganha nem Champions. Ah, mas ele, pô, você viu como ele jogou essa Copa? Ele destruiu aqui não. Aquela bola não entrou lá daquele último ataque da França até. Cara, é, eu né? tenho amigos argentinos, mas não dá pra tê-los como... Não, buzinador. futebol não dá. Futebol, eles, futebol eles são não dá. Muito, eles são eu tinha torcida tímida da Argentina, assim. Mas pelo Messi também, porque o cara... Pô, não, o cara não tô... é bizarro. Não, eu acho que... Que nego, compara Messi é com Pelé? É. Não, mas não dá, né, meu? É, mas os caras gostam de comparar. Como o Mauro Betting diz, diz, o brasileiro adora comparar o incomparável. É, vai comparar sempre. É a mesma coisa com o Neymar, com o Romário, o Ronaldo. Sempre vai ficar essa questão. O Neymar só que foi pra Inglaterra. Vai. Ele tá estudando pra ir pra Inglaterra. Não sei se é pro Manchester, mas ele tava eu lá Eu acho que o Neymar jogo. vai moer na Inglaterra. Você acha? Eu acho. Não, o Neymar é. moe onde ele for, cara. É, eu, eu acho que ele tinha que voltar já. Porque ah, não, assim, o futebol, futebol francês... É Tem é ir, ir pra bancar ah, o Ah, ele arruma igual. lá. Traz ele, como o Neto fala, traz ele mais três... E aí, algum patrocinador banca ele e tá tudo certo. Bota lá pro Canal 4, né? já Maravilhoso pro Brasil. Bota pro Puta Gonzaga aí, né? aí. Futebol Puta francês parece futebol carioca. Parece campeonato é, carioca. É. É mas o que eu falo? Nem que eu falar tanto, mas só se falava do PSG porque tinha um pô. o só tri, melhor trinca. do mundo é. é. Mas que time tem mais na, na, na França de bom? O, o, o John Texton comprou, né? Sim, o tem o Lyon, o Olympique. É, tem o Lyon. É, tem Porque isso aí. É um comprou, não lembro, ele comprou um time lá, tipo esse Olympique É um aí. campeonato sim, sim, da França, né? É, mesmo. não tem muito... Não tem, o inglês cara. é mais difícil. Pô, muito mais. O inglês é mais... Por isso eu que eu acho que, a... que às vezes, talvez, ele, ele Não tenha, sei, eu acho que o futebol... Do, eu, eu, a única liga gringa que eu assisto é, é a Premier League. Sim. Domingão de manhã, eu, sábado, às vezes, eu assisto. Eu acho o campeonato mais dinâmico O Espanhol hoje. também tem três times. Às vezes eu vejo o Real, vai, pra Real, ver o Vinícius, o Rodrigo. É é... O Rodrigo é bom. Mas o time do Real tá meio xoxo, né, mano? É, o time do Real ganhou, eles ganharam tudo também, Não, né? não, mas... Agora, ano... eles tomaram uma bica agora, não, né? Não, Benzema... Saiu na turma. É, né? aquele... A, a, Benzema, o Vinícius Júnior. Asensio. foi embora. Sim. Mariano. É, mas eu assim, não tem... Empatou lá, né? Sei lá, eu vi o jogo domingo aí, Acho foi domingo o jogo. Né? É, tá. É, é aquele meio então, que Flamengo. Croy, Tony Croy. É então, um time meio. eu que gosto, acaba. Eu gosto muito daquele Modric. Modric é. F... Que Maneiro acabou com o Brasil, ganhar. né? Na, na, na Copa. Joga bagaré. É, o Modric é. F -F. É. É. é Mas, assim, o futebol inglês é o mais divertido de Sim, assistir. sim. Sabe, é assim, o, mais, o mais competitivo. É, é pegado. É, mais pegado. Jogo pegado. A sim. galera parece que fica meio do campo. É assim. isso mesmo. Eu, eu gosto pra caramba do futebol. Eu acho que inglês. o Neymar vai ser. Ele, com o drible dele, o rápido, de cara entra o cara entrou forte. Ele vai dar uns puta drible tomara, legal. Tomara que ele vá bem lá. Eu sempre trouxe pra ele. O cara. Você conhece sim. o Ney ou não? Eu já trombei com o Neymar umas três vezes, né? Que eu trabalhava lá em Santos. Eu sempre trabalhei em televisão, né? Você começou. Como a tua vida, irmão? Cara, eu comecei lavando louça de uma televisão lá da... Ah. De Santos, juro por Deus. É mesmo? Santa Cecília TV. Lá na Santa Cecília, no programa chamado Mulheres 10. Santa Era todo domingo. Santa Cecília TV? Aí eu comecei a faculdade de... Todas Rádio as, as do Pelé. É. Eu cheguei... Eu cheguei... De... Inclusive, ele ia lá de vez em quando. É isso aí. Eu é. entendo. Aí eu cheguei... Lavava a louça lá do programa, aí depois falava assim: olha, aí começou a comecei a montar o cenário, começava a montar o cenário, que era aquelas é, aquelas tapadeiras Mas antigas. Mas como você foi tá? chamado pra lavar a louça do programa de então, TV, irmão? Então, eu, eu, Caralho. eu comecei a fazer faculdade de rádio TV, eu tá, sou formado. Em rádio TV. Aí precisava Entendi, né, um espacinho, um cavar espacinho, né? Sim, sim. Aí eu, pô, vai lá, um amigo meu que já trabalhava lá, precisa o de Renan. Precisa estagiário, precisa de alguém, isso, O Renan Machado, um grande abraço, falei assim: ó, precisa lá. Fica lá, né? De repente sobra, sobra uma bola, né? Aí beleza. Entendi, entendi. Aí começava atendendo telefone, naquela época que o pessoal ligava uhum. para ser sorteio. Tinha um sorteio, né? De, de, de negócio de, de lá, cozinha. Não. Era um ah. programa tipo Ana Maria Braga, de culinária e tal, de, de entretenimento. Aí atendi o telefone e no final lavava louça, lavava louça. Aí depois comecei a montar o cenário com aquelas tapadeiras lá, uhum. né? pesado pra cacete. Era todo domingo. Aí surgiu uma vaga para entrar no GC. Eu entrei como GC. Depois fiz cinegrafista de estúdio. E aí foi indo. Começaram a aparecer passou por tudo, hein, irmão. Que Começou legal, a, cara. a mesa de corte. Aí trabalhei também na, na Universal, operando som. Mas de... você nunca teve assim nessa Não, época... na frente, não? É isso que eu fazia, é Apresentar alguma não, coisa? Não, você não. Era não. radialista mesmo. É, eu, assim nem passava pela minha cabeça. cabeça. Porque aí depois com outros trampos eu fui assistente de câmera da Record. Ia dirigindo lá o carrinho para as reportagens, só desgraça. Só eu ficava, desgraça. Eu não gostava, né? só desgraça. Ia lá em, em hospital, porque alguém morreu, não sei porquê. Eu não gostava desse, desse negócio que me deixava, sei lá, tá triste. É, pô. Ia lá na, é. no enterro, de não sei o que, não sei o que Todo lá. Chorando, né? Não é Isso, muito... não é muito legal. É. Mas aí depois eu fui para a Igreja Universal. É, trabalhar no, no som, opera, operador de áudio lá na Igreja Universal. Sempre nessa área. Depois eu fui pra uma produtora de casamento na edição. Ficar Caralho, na edição. Que legal. E velho. também editava o quebrando a rotina, que era um programa de Santos com o Léozinho, com o Bruno Lemela, com todos esses. Caralho! Bruno Lemela. É, exato. A gente vai. Fica... Tá em Portugal, né? Tá em Portugal. Um abraço, lá. Brunão. É, boa a gente foi legal, nosso tá? produtor. Sim. E aí eu ficava lá, sempre rondando essa área. E aí, eu, eu me cansei e falei: eu vou sair dessa merda, não quero mais, não quero mais essa área. Não quero já fazer tá, Já isso. tá se emilhando, né? É, não quero mais. Não, não quero mais. E fiz faculdade de análise de sistema, queria mudar de área. Só que Caralho, aí, véio. eu terminei a faculdade de análise de sistema, fiz MBA em gerenciamento de projeto, pra tentar mudar de área. Porra. Aí eu tinha um. Eu tinha, aí chegou um momento da minha vida que eu tava com 15 mil reais guardado. Tá. Aí eu falei bom eu, eu vou fazer alguma coisa com isso aqui tem essa grana tem essa grana isso era em 2015 2015 ou eu vou abrir uma produtorazinha monto uma ponzezinha uma uma coisa assim <laughs> montar aqui um dragão de montar um um Leonardo por um fora <laughs> ou eu vou para fora do país tento viajar é, para os Estados Unidos Pôs tento estudar, fazer alguma coisa fazer lá, alguma lá coisa, tento tá. fazer alguma coisa lá trabalho lá Aí eu optei pela, por ficar aqui. Abri uma produtora com dois amigos e uma produtora de vídeo. Que aí tava começando a, a bombar já a questão de marketing digital. Ah. Aí eu falei assim: bom, o que a gente pode fazer? Pega o Instagram e o, o YouTube das empresas, a gente Dá cuida, um faz o vídeo, edita, faz a arte, edita. uma pizzaria, a gente vai lá, filma a pizzaria, coloca o desconto, vai trabalhando sazonalidade, vamos embora. Aí a gente eu depois eu, eu até a gente achou uma salinha lá na Conselheiro Nebias que um amigo meu que jogava CS comigo o, o Bruno uhum. é, era fotógrafo uhum. aí eu falei pô a gente faz a parte de vídeo de casamento aí faz a foto e divide a sala ele já dividia a sala com ele e tinha uma, um espaço tipo um, um espaço assim tipo um croma. sabe aqueles negócios para tirar foto Ver, tá, tá, Ver, tá. verde não Fudo verde, verde. aquele espaço branco branco de fundo, foto, infinito. De foto, fundo infinito fundo é. infinito né uhum e aí começou aquela a questão de política começou né começou a discussão pra caramba e tal e eu sempre brincava com meus amigos de imitação e tal depois ah, eu você já dar... era não, não não depois eu vou contar a história de imitação ah. que tem tudo a ver com vocês vocês foram responsáveis por isso é. É, e aí eu via eu via aquele fundo branco falei pô dá para fazer um... Uns negocinhos aqui de zoeira, né? Dá pra, fazer, dá pra brincar, né? Não sei. Uhum. Fazer de repente, faz... É, de repente fazer um negocinho. Aí deu a bela ideia de fazer. De pegar uma fantasia do Homem-Aranha e começar a fazer palhaçada. Entendeu? <laughs> que do caralho. Mas assim, eu pedi. Eu não tinha dinheiro na época. Eu falei, mãe, tem 700 reais pra me prestar? Aí ela, pra quê? Pra comprar a fantasia do Homem-Aranha? Mas pra que, que você vai comprar a fantasia do Homem-Aranha? 700 reais? Eu falei, é só pra fazer um negocinho, tentar". Eu vou, eu vou... Eu vou... Eu... É ativo, mãe. Eu vou multiplicar é, esse É, meio. Não, mas assim jamais sim, sim jamais nem passava só para me divertir mesmo e usar o, o espaço que estava vazio e como no, no início da, da da empresa não tinha muito cliente eu ficava um tempinho lá Mais ocioso ocioso, é. Falei, é então aproveite e crie alguma coisa aqui que serve até de portfólio para uhum, cliente uhum. eu que vou editar eu que vou gravar então e aí eu comecei a fazer o canalzinho comecei a fazer o canalzinho com umas palhaçadinhas e aí é, culminou de aparecer um monte de coisa é, é, de política de me interessar sobre o assunto e também fazer algumas imitações a respeito de todo esse cenário mais imitação começou muito antes com o pânico com o pânico eu uma coisa rara fui jogar bola na praia lá de Santos que era coisa raríssimo, rara. Raríssimo, raríssimo jogar bola lá na praia de Santos <laughs> Eu voltei, o meu irmão tava assistindo Pânico na Rede TV. E tava o Ceará fazendo Silvio Santos. Tá, com a dentadura, com a de... E cara. eu chorei, de, eu chorei de rir. Eu e meu irmão chorando de rir depois. Eu, eu falei, meu, eu não conhecia. Né? Aí começamos a acompanhar. E aí, é uma coisa que o Carioca vai entender que a gente não sabe como é que acontece. Eu ficava lá... O dia inteiro, mas olha só, você está certo disso? É, mas eu posso perguntar? É, no espelho. Mas é. olha só, agora eu vou pegar a pasta de dente e eu vou limpar aqui, bater <laughs> sepacol. E eu ia pra escola fazendo isso. Tá. Na bicicleta. Olha aí. Que era tipo você pegando. É, um probleminha. O é, aquele é, probleminha é, é. que vocês. O Bola também conhece bastante. Conhece. Eu vem cachorro, não imito nem cachorro, Mas você conviveu. Pra é, caralho. Conviveu porra. com o esquizofrênico. Com e todos a, loucos. A, é. E aí. É um negócio que o Caroca também vai entender. Quando você consegue fazer um personagem, você já para outro. Uhum. Assim, pô, se eu consegui Esse aqui quer... eu já sou bom. Esse... É. Aí começou, mas a referência sempre foi o pânico porque eu pegava da tá. imitação deles. Tá. Mas jamais imaginaria absolutamente nada disso É, jamais. Às vezes passava um trote lá na. Na, na escola, imitava o professor, imitava a pessoa da família. Isso é. sempre funciona, né? Sempre. Você Caraca. vira um cara muito. É. Você tá numa roda de amigos, que às vezes que acontece? Na escola ou na rua, é difícil você ter uma convivência. Chegar num grupo, uhum. galera é meio fechada, você fica meio avulso na escola. Mas você dá uma imitadinha, você agrada. Todo por, mundo é. quer você no grupo. É isso mesmo. Não é? É isso mesmo. Você, você com o... uma piada. É, o, o, a imitação, ela abre portas. O porteiro do, do prédio da minha mãe, até hoje me chama de Silvio. É mesmo? É hoje. Silvio, entra aí. É hoje. Que do caralho. Então, mano. aí isso, isso foi na época do pânico. É. E aí eu comecei a ouvir. Eu ligava pro pânico, tentava ligar pra rádio pra caramba. Não conseguia. Na época que era o vírgula que transmitia a live, isso. não era? Nossa, isso. Nossa, é faz tempo, é, 0800. 111-109. É. Alô? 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 Alô. <laughs> fala, fala, bonitão. Então é isso mesmo. É, carioca delegado. É, carioca que pariu. É. Delegado. Vai, vai. Vai pra lá. Vai, vai te vai, catar. Vai, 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 vai tomar. te catar. Vai, seu filho da puta. <laughs> e aí começou isso. E, e o negócio é tão maluco, cara. É tão maluco essa história. Que eu lembro que quando o Carioca teve um negócio de monge lá, uhum. os meus amigos me, me ajudaram a fazer uma fita pra mandar pro Pânico. Eu mandei a fita. É porque a gente abriu para para pessoas mandarem vídeo. Eu mandei a fita com a câmera de um amigo meu chamado Renato. Foi lá em casa gravar todo mundo. E assim, a galera me tentando falar: não, vai. Eu falei: não, não quero ficar no lugar do carioca, ele não tem que sair. Não, o Carioca não tem que sair, não. O Carioca uhum. tem que ficar. O Carioca sempre foi um dos meus favoritos por ter eu, uma época linha de... Eu, já achava que ele tinha que sair. Ma... <laughs> <laughs> bora achava. É. Na época, porra... Porque o Carioca, ele tinha uma linha de imitação muito diferente. Ele fazia é. uns cara que... Falava, Caraca, eu não conseguia fazer. Mesmo vendo ele fazendo. Falei, caralho, o é Fazer o adorava. Eu fui. No, no show que você foi em Santos, eu fui. Eu lembro ele que não tinha gasolina. Agora, é. O show é greve dos caminhoneiros. Exato. O jogo que não tinha gasolina pra ninguém e lotou. Eu, falei, eu fui ali, pô, eu quase não fui? Eu fui lá, eu tava e lá. E conseguiram combustível para eu ir. Eu tava lá, é. viu o Carioca. Foi legal, aquele teatro é legal, né? Chorei Essa. de rir na parte do Luiz Santos. É que cê, tem um, as pessoas, às vezes, têm um, um personagem é. que não pode fazer, que chora de rir. É que eu falo, a imitação dele do Silvio Luiz é um negócio é muito incrível. absurdo. É incrível, Você não adorava. sabe se é ele ou se é o Silvio Luiz. É incrível. É, é, foi? <laughs> não. Porra, Ilha Bela, hein Ilha Bela Silvão, um abraço, hein O rei um abraço, da Ilha Silvão. Bela, Silvio Luiz E a gente fazia o Paulista Esse aqui você é da Record falando igual o Silvio Luiz Cara, ele contamina Eu não parava Então aí, meu, aí foi indo Aí a gente volta pra empresa, eu falei Bom, eu, eu consigo fazer alguns personagens E... Eu vou fazendo alguns quadrinhos uhum. aqui. Pega a notícia que sai, que tava aquele boom político. pegando Só que olhando, fazendo um retrospecto, foi muito rápido. Porque foi aparecendo os personagens. E aí que eu comecei a pegar o personagem da fonte. Que antes eu tinha vocês para É normal, normal né? né? É. Porque, se... né, o mais quando... difícil é pegar é... a fonte. Quando né? você tem uma referência, fica fácil. Às vezes você nem. Por exemplo, sei lá, às vezes. Tem um personagem e você... Pô, não consigo fazer esse cara. E aí você vê o outro fazendo... Na hora você pega. Você pega é um bagulho muito louco. Entendi. Até hoje eu não sei como, é... como acontece isso. E aí foram surgindo vários personagens, bastante personagens, e eu fui colocando vários quadrinhos assim, um, um, e um, eu jamais imaginava. Mas nessa época você já tava imitando político ou ainda não? Então, aí eu comecei a pegar, comecei a pegar porque surgiram, a, porque todo mundo... É o Lula, né? O Lula Exato. todo mundo imita, Pior que o Lula né? nem faz direito, faz é aquele, aquele embromete, que né? não, você não, foi do Lula. não é... Faz aquele, aquele faz aquele sim, sim. É. mas aí começou o Bolsonaro, aí olha só, carioca, <laughs> prazer estar tá aqui com você, tá certo? porque tem ele baixinho, então ele vai subindo. Tá ok? E aí você tem todo Caralho. o processo de fazer. Ele tem, a, ele, ele, dá aquelas pausas. É. Porque eu tenho que fazer. Aí ele pausa. Se não fizer. Aí começou a jornalista, começou todas as pessoas por volta, e o professor Olavo de Carvalho, e aí começou. Eu falei, pô, esse professor aí dá para fazer. Porque eu escutava ele editando o é trabalho. Igual, você uhum. edita igual ele. Alô, pessoal? O negócio é o seguinte, meu Caralho, filho. Caralho. Você mãe. vai fazer o seguinte, tá certo? Você vai parar de ser comunista, porra, porque comunista <laughs> dá o cu. Comunista é fogo, porra. Comunista é o seguinte, ele vai fazer o seguinte. Igual o liberal, porra. O que eu falo de liberal? Liberal é, uma, é um cu implorando por uma pica comunista, porra. <laughs> é, aí, aí você tem os trejeitos. É... Ele tem a tossida. Tem... É, tá certo. Generais, tá certo. Aí, esses generais aí. Tá é... General tudo pau no cu, porra. Tudo melancia. É, é tudo melancia, porra. É, é verde por fora e é vermelho por dentro. Então, assim, você é... <laughs> vai vai pegando trejeito, aí você encontra o, o, aquela frase... É, a música... Eu falo assim, que é, a imitação tem muito... Ela é musical. Muito musical. É isso mesmo. É o, a música, é o jeito que eu... Tipo, quando você fez o Bolsonaro, você... Veja só. É. É uma música. É. Tá ok? É isso aí. Se você... É, né É uma música. É como o outro. Olha, eu vou dizer uma coisa pra você. É, é uma música. É, é. é como se fosse uma música. É. Uhum, uhum. Né? E aí começaram a surgir vários personagens, o próprio Professor Vila, que ah eu amo, eu jamais iria imaginar amo. que uma imitação do Professor Vila virasse isso, Não, entendeu? Muito bom. E tem, uma, e tem uma, história muito boa do, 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 do que, que eu fazia, né? Eu sou editor. Depois, quando tinha o fundo branco, eu falei: eu vou comprar um chroma, porque aí eu vou conseguir brincar para cacete. Regraçar, é. E aí o que, que eu fazia? Eu pegava o cenário, dava um print na Jovem Pan no uhum. cenário, recortava o Vila e, e me colocava. Croma. Depois de muito tempo, eu fiquei sabendo que o Vila falava na edição: quem é o menino que vem aqui gravar? Eu não ia lá. Não... Ó, quem é o menino que tá vindo ele aqui gravar? Que gravar? Não é pra ele vir aqui gravar. Vocês estão dando espaço por uma comédia minha. Mas, não... Ficou bravo. É, mas assim, quando eu Encontrei com ele, foi super gente boa. Ô oh, garoto, tudo bem? Você que tá aqui, né? Fazendo aqui a. Seu filho da puta. Seja, <laughs> seja bem-vindo aí. É Santista <laughs> também, né? autor Torso Santos também e tal. Aí tem tá, a tá história engraçada. É, é e tal. É, é etc e tal, tem muito tal. E é. aí é legal que a, as pessoas falam, não, ele não fala tal. E et fala, etc. E etc. <laughs> e tal. É. Mas o, o Vila, eu, eu não consegui imitar antes, de, até de você tá na rádio. Eu fazia o. Eu lembro. Eu fazia o Mar Marco Antônio Vila Mimosa, lembra Esse, não, Mar Vila Mimosa, Mimosa. né? Uma prostituta linda, morena, 1,82m. <laughs> Tinha que fazer Mas o que você Como é que é? Lê no anúncio, Vila. Como assim, anúncio? Vila Mimosa? Ah, morena, foi... olhos claros, bunda é... lisa, As... não. É, é uma loira de olhos azuis com um corpo escultural perfeito. Muito, muito sábia. Lê Napoleão todos os dias. Ela sabe, <laughs> ela sai de noite, ela sai das 7 às 11 da noite. <laughs> não, é anúncio, sabe? Moreno. Morena, um metro e 60, ah, olhos sim. azuis. Morena, é. Morena, é, tem que ser mais sério, né? Porque tem vários vilas. Eu, isso eu, bem, eu bem, a esse eu da notícia. é um o mimosa. É, eu não lembro da notícia, né? Morena, 22 anos, procura-se. Um <laughs> metro e 72 e muito fôlego. <laughs> com, aquele cheir, com aquele cheirinho de Neutrox. E aí, foi nessa época, foi nessa época. E, aqui, e, le, e levando um ralço preto e, no bolso. Mas que tem cheiro de colene. <laughs> e leva um ralço preto no bolso. E aí começaram a aparecer um monte de, desses personagens, aí não sei o que que dava aí e vai aí também aparecendo né aí vai. aparecia vai apareceu o Lendo Carnal o Lendo Carnal muito bom boa tarde a todos vocês é muito interessante nós lermos Shakespeare antes de atravessar a rua porque o movimento que você faz para atravessar a rua é o seguinte você olha para esquerda depois você olha para direita você observa um semáforo com três cores do RGB vermelho amarelo e também o verde e aí você vai atravessando a rua pé de pé, <laughs> observando todos os modelos em cima de rodas, de quatro rodas ou duas rodas que você tenta evitar e você vai atravessando naquelas linhas horizontais brancas que se chama de faixa de pedestre <laughs> é assim que eu faço meu cálculo para atravessar a rua é um cara que é um cara que faz tudo muito grandioso platitudiano é para atravessar é muito a rua. É, então eu gosto muito é eu ri da platitude. e ele é um personagem fantástico né ele esteticamente eu sou muito bom esteticamente eu sou perfeito eu não faço orações eu rezo para mim mesmo porque eu sou uma divindade um <laughs> demiurgo é exatamente mas, Cara, é, é muito legal ter a imitação desse cara, porque esse é o diferencial. É quando você encontra o um personagem em que você. E não é uma coisa comum da turma imitar, né, meu? Não, carnal maravilhoso. É sim, maravilhoso. maravilhoso. Eu tenho um cara que imita na internet, cara, eu adoro esse cara. Tem um cara que imita o Cortella, bola puta. Igual. Não, não, não. Vai tomar no cu, véio. É bom, né? Nossa, tem um o carioca cara. O faz muito bem. O Morgado o faz muito bem o Cortella. Não, mas esse cara aqui, maluco tem um cara aqui que faz o cortella hum. que dá medo cara dá medo e ele o fala faz bem ele fala uns assuntos assim tipo Obrigado. muito nada a ver tá ligado e o carnal assim. ele ficou ele ficou famoso assim viralizou na época né um, um termo que ele fala no roda viva que era a questão de um projeto escola sem partido é, é uma neiras <laughs> sem tamanho de uma direita delirante que não sabe absolutamente nada de história só que é interessante porque aí acabou viralizando que ele fala isso ele fala como o projeto tem que ser uhum. mas é o jeito que o projeto era tá. então ele não leu aí aí viralizou eu fiz um funk da direita delirante que acabou até viralizando acho que foi um dos primeiros vídeos que eu fiz que vira, viralizou bastante que é um funk da direita delirante que eu faço toda hora que eu falo direita delirante aí ele aparece Falando de direita absurdamente <laughs> estúpida. E aí a gente vai também. Nós temos o, o Augusto Nunes. Isso é verdade. Nós temos <laughs> que. Velho. A culpa é do Lula. <risos> <risos> Entendeu? E até o Felipe Moura é. Brasil, né? É, é. Você Felipe tem... Moura Brasil. E, e assim, o Pingos naquela época era o Felipe Moura Brasil, o Zé Maria Trindade uhum. e o Augusto. E eu ficava pirando porque fazia o Zé Maria. Pois é. Hoje em Brasília aconteceu <laughs> um monte de coisa interessante. Aí vem o, o Augusto, né? Augusto, que. Isso é, uma, isso é uma asneira sem tamanho. Isso não pode ser verdade. E aí você vai, e aí tinha o Felipe Mora Brasil. Salve, salve a todos. Começando mais um Pingo de Anzis aqui da Jovem Pan, aqui com Augusto Nunes e Zé Maria Trindade. Grande momento aí, você que está assistindo a Jovem Pan, costuma aí, porque Caralho, aqui vai ser a verdade meu. da direita. Aqui nós é temos espaço bom. da direita e da esquerda. Você escolhe o seu caminho, e assim nós continuamos aqui o Pingo de aqui na Jovem Pan. Muito bom, muito bom, muito bom. Porra. Muito bom. O, o eu achei o áudio aqui do cara bicho olha esse cara fazendo você responde ele com Agora, com o carnal é olha só olha isso aqui é muito bom cara olha só eu fui numa loja de eletrônicos Pô, achei que era o cara igual né? o nome de um filósofo africano chamado Kalunga <laughs> chegando lá apenas os celulares estavam na promoção mas eu precisava de um tablet. Muito bom esse cara. Pedi um desconto e o rapaz me disse: dela. a promoção é válida apenas para telefone de bolso. Eu disse, meu amigo: telefone de bolso para mim é iPad. Caralho, muito bom. Esse cara, Boa. o perfil dele, eu não sei. Me mandaram isso aqui, eu achei, mas Vinícius. Baraçal, cara. Igual, cara. Muito é igual. legal, né, cara? Ele faz, Pô. ele faz esse cortela sim, aleatório. Sim. É, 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 é o muito do legal. dia a dia, né? Vinícius Baraçal o nome dele, parabéns viu Vinícius, é muito, eu morro de rico isso aqui, e pô, aí as imitações você vai pegando, por exemplo, uma que eu gosto bastante, que a galera gosta <laughs> e que quem me ajudou muito foi o Pânico mas não, não como integrante, mas como convidado foi o Alburguete quando ele foi no Pânico Alborgete, porra, eu adoro o Alburguete porque... porque o negócio é o seguinte ô carioca, <laughs> caralho o negócio é o seguinte carioca bandido tem que colocar sentado e um gás, um gás gigante com ácido sul. É fúrico para acabar com a raça do bandido porque quem Caralho, dó bandido bom é bandido morto eu sempre disse isso por exemplo na época do cadeia quando tinha o instinto cadeia que o ratinho copiou porque o ratinho <laughs> é o melhor repórter que eu tive investigativo mas me copiou me copiou e foi sucesso Danado. Então, o negócio é o seguinte: por exemplo, na minha época, quando eu tinha uma mãe que vendia droga para criança em porta de escola, a, a, essa mulher me segura que eu tô nervoso. Essa mulher tinha que ir pra cadeia, carioca. Onde é que pode, carioca? Como é que pode? Como é que Uau. pode você colocar? Filhinho, vai lá e vende a maconha pra mamãe. Como você coloca uma criança pra vender droga pra você? Aí pesquisando sobre a mulher, só gastava em motel. Era motel daqui, <laughs> era motel de lá, dava mais do que urubu voando. É inacreditável, carioca. Mas isso acontece porque tudo que pinta de novo pinta na bunda do povo. É, ele era foda. Cara, Esse... igual, velho. Vagabunda! É. Va <laughs> é, colocava o um reverb. <laughs> é. Vagabunda! Vagabunda! Eu dou assim. ele falava assim. E detalhe, hein? Do. Autoridade da Alta Sociedade. Cara, ele zova demais. Paranã. É o Paranã. <laughs> tem um vídeo clássico dele falando da... O senhor governador do Balneário Camboriú. E o governador, é é, é antes de Balneário, que é a minha querida, meu querido Paranã... Hum. É, as praias do Paraná estão uma merda. Você entra na praia comendo merda. Você mergulha, sai da com um toroço na cabeça. E aí, o que, que acontece? O governador daqui, ele compra... Um apartamento em frente à praia de Balneário Camboriú, que é do lado. Ou seja, ele não arruma a praia do seu estado e compra um apartamento no outro. Você sai daqui da praia do Paraná comendo <laughs> merda. E é. é esse que é o Brasil. E aí a gente vai. Caralho, a... Caralho, muito a gente bom, vai indo. Muito legal. Com saudade do Alborguete, né? Muita. Mas o Borghetti agora, Não, hoje não, não. Um puta que pariu, esta pilantra. Muita. Nossa senhora, ele o hambur... é arregaçado um caralho, jeito. saudade. Porra, eu tenho uma saudade dele, cara. Eu tentei ajudar ele quando ele tava bem Sim. doente, né? E aí eu tinha e ele ficou doente, basicamente quando a minha irmã ficou doente também. Foi 2009? Cara, foi faz bastante foi tempo. Foi muito tempo. É, eu não ele tinha lembro eucemia, agora, né? 13 anos, já não lembro. Aí eu falei, eu liguei pro cara que trabalhava com ele. <laughs> Falei assim, cara: tem um remédio na UF, aqui em Niterói, para ajudar, um álcool, né? Chamava álcool perílico, pra ajudar no tratamento do câncer. E tava tendo alguns bons resultados na época. E eu vi que ele tava doente e tava meio e tal. Aí eu falei: pô, eu queria é, enviar, eu consegui para ele esse remédio, né? Porque quando o cara tá nessa situação, vamos tentar. Aí eu, eu liguei pro cara, o cara me retornou e falou assim: então. O Alborghete mandou ser feliz, <risos> <pegando> <risos> <no fogo. risos> Que Olha, diga o carioca pra enfiar este remédio no cu dele. E você vê que ele falaria isso. E eu né? preocupado falaria, com o cara. Falaria. Fácil. Eu preocupado com o cara, eu falei, pô, vou mandar um Tentando remédio no. Um Ela né, mandou enfiou um o remédio no cu Tá que pariu. Cara. E aí a gente. Aí eu fazia essas brincadeiras no canal. Fazia. Pegava, por exemplo, o Enéas pegava o fundo do Prona e aí fazia algumas piadas. Pegava a notícia. Lá com o Chrome eu conseguia ah, fazer lógico. tudo. Aí falava de. O Ené já tinha falecido, né? Aí fazia alguns... A questão da Amazônia! Você tem Caralho, que entender véio. que os interesses da, da Amazônia não é sobre a floresta, é sobre o que está sob sobre a terra, os minerais. O povo brasileiro não entende porque os partidos confundem os brasileiros. PT, PSDB, PL, tudo que é P, todos estão mancomunados no mesmo objetivo de acabar e vender o Brasil. Aí fazia... Caralho. Fazia toda... Saudade do Enéas também. Também, também. Eu também, aí eu até uma praxe lá no pânico que todo mundo que eu faço morre porque é a praga, ou né? morreu é uma praga eu juro, Daniel foi uma é uma praga, praga do Alba porque é. eu fazia o professor lá ele morreu recentemente também <laughs> aí Caralho. aí eu, não eu, imita nós não tá? então não fala cara. não imita não, não imita não e aí foi nessa foi indo né nessa até que eu fiz um quadro no, no, no programa que se chamava Show do Esquerdão eu chamava é, uma pessoa e... Fazer uma brincadeira ali com as perguntas induzia ao erro, né? Hum. Chamava o pessoal do espectro da direita, fazia o Silvio lá, o show do esquerdão. Agora você. Agora você, por exemplo, se o Carioca lá. Carioca, você tem. Você tem ajuda. Você tem ajuda ao Boulos ou a Marina Silva? escolher. Eu prefiro a da Marina Silva. Aí fazia essa brincadeira com tá. o pessoal. Aí o pessoal começou a ir lá. Aí, uma, uma hora, a, a Paulinha me ligou. Aliás, um beijo pra Paulinha. Paulinha, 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 Paulinha maravilhosa. Paulinha a né? Tá. Ah, Paulinha, Paulinha maravilhosa, Oi, meu lindo. Oi, querido. Querido. <laughs> aí é ela... meu fofo. Beijo ela... pra Paulinha Vê, aí. Vem Paulinha... um dia aqui, Paulinha, conhecer Vem visitar nós, é. Vem visitar nós, Paulinha. Por favor. Paulinha, gente boa. Aí a Paulinha me ligou, falou, Ah, você pode vir aqui? Eu falei, pô, claro, né? Mas como convidado. Como convidado. Tá. Eu falei, pô, claro que, que sim, né? Aí fui, cheguei antes, né? Cheguei antes, cheguei. Eu gosto de chegar antes, né? Na, na, nos lugares. Sim, sim. Cheguei antes, aí dei de cara com o Emílio, né? Falei, pô. E assim, é curioso que eu nunca tive, assim, sabe? Pô, conhecer alguém, assim, nunca fui. Essa ambição. Não, né? não, assim, de, de tietagem, sabe? Sim. Não, tem um cara que se eu conhecer. Eu vou treinar as pernas. O Emílio era um, um dos poucos. O velho é fodido. Né? Então, aí eu, ele, ele entrou, né? Eu fiquei quietinho ali na salinha, ele. Sei que é humorista. Falei, é, ele. Tá fudido <laughs> Mas aí eu participei lá do programa Caralho. Fiz algumas imitações Aí ele fala Fala pra ele voltar Você volta aí qualquer dia eu Falei, é, tá bom, né Pensei que você era só convidar, né É, tudo bem E aí depois a Paulinha Entrou e falou assim Olha, vai ter um Oi lindo É, vai ter uma vai Oi, ter uma... lindo, tudo bem, amor? Vai ter uma reformulação aqui No Pânico Você não gostaria de participar? Foi, Pô Que ano que era isso? Isso ah, foi bom. 2019 19 2019. Eu saí em 18, caraca, saiu em 18 é, também. É, né? é, ele precisava é, reformular, é, é. né? Aí, eu, eu falei, caraca. E ainda tinha até um rumor que o Bola voltaria e tal, ainda nessa parte. Você aí. tentou voltar, a Bola? <laughs> não? Não? Aí eu fiquei, porque tava, tava animado. Falei, pô, Bola vai estar tá lá. Não, Caraca que... eu sabia que você não ia voltar mais. Não, eu, o Bola, eu, eu passei oito meses trabalhando o Pânico sem um Bola. Eu, é. eu desencanei Se você eu pega o Pânico de 2018, é. eu, tô, eu juro por Deus, eu tô assim, ó. Porque eu olhava pro Bola, sei lá, e às vezes o programa tá na minha boca. Eu falei, e aí, Boleta? Tu montou um com a Tomá no seu Mas eu saí do pânico justamente porque essa por sim, causa sim. Dessa parte política. Sim, sim. Era um bagulho que não me atrai, é um negócio que eu não tenho, sabe? Um tesão de conversar sobre polígono. Aí eu gostava quando, quando tinha o Bunda Gorda. Adolado. Ah, também tá o Bunda Gorda. Cara. Ele tá, lá, ele tá, no... tá na HR. Bola tá é, amava o Bunda eu Gorda. Eu odeio com todas as minhas forças. Vamos trazer ele um dia aqui, mano. Não, bolo. não por favor. Vamos, né? por favor, trazer o Eric aqui. Não tá bolo. chato. Ele não ele pode trazer ele, então, mas ele, eu vou ficar muito irritado. Ele o Senna. Não, Vai ser bom pra caralho. O Senna. É o único cara que imita o Sebastião Vettel, é, você é, sabe? É, né? Ele é o Escuti Senna Fudido. Esse tio não dá. Olha, amor. Puta, tio escroto. Eu, e aí, porra, é... ela não gosta do bunda oh. gorda. <laughs> ele chegava na rádio, ele via um bunda gorda, já, como é que era, bota Puta, me dava um puta negócio, cara. <laughs> Um cidadão de Quinta. Mano. Eu não gosto dele não adianta. E eu, eu fui para Aracaju. Nunca me fez Eu jantei com ele. É? Eu vim na van, vamos junto. Ele foi no hotel, eu falei, vamos comigo. Eu fiquei Cê com ele. Tá louco. Que ele é de Aracaju. Meu amor, está um sucesso à cidade. <laughs> Carioca, o show está maravilhoso. Pô, e assim, pra Opa, mim. O Bala não gosta de mim, não, é? Eu gosto. E, cara, pra mim foi muito surreal entrar lá. Imagino. Foi completamente surreal, porque aí eu, eu tive que sair de Santos, fui morar em, tô morando em São Paulo desde então. Entrou eu e o Marinho, né? A gente se dá super bem. A é, gente ri a mãe. mesmo? Sá, pô. Sem, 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 zoeira, sem zoeira. mas Fala quem assim... que ele brigou. Teve briga lá. Tem, tem. Teve briga dele com o Morgado. Teve. Tem, tem com... briga dele com. Mas é, não. Pilha do véio, é, pilha. Né? Não, é pilha do velho. Não véio. é nem dele. Não é nem dele. É pilha do velho. É pilha deles isso aí. É pilha deles. É pilha do velho. Tu admina, né? Tudo juro que tu admina. É política, irmão. Vira a bosta. É, tem tem a porra da política no meio, vira a bosta. Não é que o Emílio botou quem imita melhor. Isso aí fudeu Ah, não. A ideia aí pilha pra caralho. Caralho. Ah, lembra lá o, o Edu com, com o Guilherme ah, Santana? Aí fudeu, ah, é, o, o Dora bem dormindo. <laughs> Não, quando a gente teve a treta lá e o pânico botou. O Emílio, a, a gente fez na TV lá, lembra? Que o Gui Santana fazia um quadro, a gente fazia ah, um Ah, tá, verdade. Ah, sim, sim. Porra, sim. aquilo ali foi foda. A produção queria bater em mim. Sério? É, ficou. A, a produção ficou com rivalidade. Porque ah. eu fui imitar a mãe do, do Gui de cocada. Puta, meu Puta, as é produtoras queriam puta bater costinha, em mim. Você não pode fazer isso com a mãe do cara? Eu falei, o Qu que tem a ver, mano? <laughs> a zoeira. Que a mãe dele tinha um cabelinho do cocada. Tchau, ó. Tchau, ó. porra. Bicho, eu não sou das coisas e quase me caguei de imitar isso. As produtoras. As produtoras. É que ah. Parece a mãe do Gui, <laughs> As produtoras queriam me bater, cara. Cara, TV, isso é uma falta de respeito. Eu falei, gente, é zoeira. <laughs> mas isso a era... galera levou pro pessoal. Sim, sim, mas isso era um negócio dos dois. Caralho, dos dois meu. Mas não tenho nada. Eu fui até com ele, a gente foi assistir o Creed, o filme lá no, no cinema. Conversei com ele, ele agora tá no. Acho que ele tá no novo projeto lá com o Flow. Mandei mensagem Quem? pra ele, o Marinho. Ah, o Marinho. Mandei mensagem pra ele, desejei, desejei sorte. sorte. Lá. Outro Botafoguense, lá. Marinho. Mais um! Botafoguense, Marinho. Tem um clube grande, é, então. ninguém acredita. É. E, mas assim, de boa, de boa. É que. A, a, a... O mais fácil ali da questão de adaptação é que, como a gente. Como eu via muito o programa, por exemplo, eu sabia que não era para fazer zoeira no merchan, numa bronca que o Emílio deu no Carlinhos há muito tempo atrás. O Emílio dá Há Muito direto, tempo a gente, atrás. A gente zoava eu, lembro, muito. eu lembro ouvindo o Emílio lendo o texto de alguém, aí eu, ele fez alguma coisa. Aí eu, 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 eu no Merchan não se brinca, meu querido. O Chuchu. Sempre é. falou isso. É. Aí eu falei, Mas tá bom, isso, então no Merchan cara, eu tô ligado. Era a hora que é. a gente esperar. É. Na TV era uma merda. Cara, eu juro. Que tinha o pau, montava juro. o palquinho. Sim, sim. Aí, agora é Sabrina e Emília. Isso. Ora, subia os dois o palquinho para acabar a matéria e entrar pro Merchan. Meu, juntava todo mundo e ficava assim. Se a pessoa desse uma gaguejada. <laughs> é, nem ele olhava. Deu. Fudeu. Então você fazia o merchan, você já, já é um negócio tenso, o TP ali. Isso. Aí você olha lá pro lado, tá todo mundo te olhando assim, ó, <laughs> Esperando você errar. Cara. Era o prazer da turma, era esse. Ó, um dos caras mais legais. Hum. Que, da época do poder você falou do Carlinhos, cara. Eu juro por Deus. O Carlinhos é uma das pessoas mais do caralho pra é, trabalhar. É, é, hum. é. Eu lembro que tinha uma produtora que tinha um dedo... Ele é um puta lelé, tinha, mas ele é o cabeça, melhor do mundo, cara. De, uma cabeça de dedo desse tamanho, uma unha gigante. Tinha um puta capacete, é. falou Aí a menina ia falar comigo e ficava de longe assim... Dedo de cebola. <laughs> é falando sério comigo, passando um negócio ele: Cebola. <laughs> a gente é repetiu. Eu falei: não. Eu falei: não. Eu falei: cebola, Pô, a japa, que a japa era foda, né? A japa é foda. Ela ia fazer ela começar a parava. O tinha que fazer de novo. Mas várias vezes. Caralho, mano. O e, vai e Mas não... o velho sempre Segura. fala, o número a zoa, é o número é, é isso aí. E o, eu tava falando com o Bola antes da gente <risos> falar, <risos> falar... Antes da gente falar <laughs> disso aí, uh -huh. de entrar no ar, tava falando com o Bola ai, das vinhetas eternas. Porque tem vinheta eterna, o Pânico. Porque, por exemplo, até hoje, o convidado tá falando dos negócios. Toma. Eu, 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 não, eu Toma também tem. Aí eu olho assim, eu já olho pro Morgado, o Morgado já tá olhando para mim aí completamente Mas <laughs> bem baixo completamente. Completamente. completamente completamente e aí tem eu preciso, eu que é um preciso. só que aí Rolinho, a, só rola. que rola só que o morgado ele, ele foi muito inteligente que como a gente está muito em política ...tem eu preciso né e tem o Tarcísio, que é o governador é aí. É o Tarcísio. Agora, é o Tarcísio. Agora, o Tarcísio. É? Disfarça mais. Tem o Toma? Tem. Eu... Toma é clássico. Eu, eu, eu vou o tarc... usar. Agora. O tarcísio. Você ah, tá. <laughs> olha assim. Cê... É que tem o um fuzil, ah, né? Eu vou usar agora. O fuzil, ele tá na rua e às vezes tem, né? Ah. Aí ele vai lá e. Qual é o teu nome? Guilherme? <laughs> um tarcísio. Tarcísio. Tá. Sim. Velho. Maravilhoso E a fonética é a fonética Não, um monte, é. E eu que eu tenho orgulho De ter criado lá numa... É que assim Às vezes a pessoa Tá empolgada com um Tem o um carinha. Carinha. carinha Carinha Que é genial Eu faço Carinhas, até hoje carinha. Todo início do programa Eu faço carinha. Rapidinho Mas é. você sabe o que, que é o carinha? O que, que é? Eu queria muito saber Porque eu tava ficando calvo é, a bundinha, Vamos explicar a pra a galera macaco. Aí todo cara Que aparecia calvo Aí ah, Carinha Carlinhos. Quem começou foi o Carlinhos E ele se mudou claro E ele, ele que foi né? calvo Tipo apareceu Ó, alguém na TV Só o Arrodé Aqui. Só a bunda, a bunda então, de palha. Então, pra macaco. não falar carioca, ele fala, paninha. <laughs> Só pra dar um migué, entendeu? É tipo Tarcinte. Tipo tar... é. É. então ele inventou primeiro, Tarcinte, sem é. saber o né? é, que então, é Então, pra ele não falar carioca, o ele é. fala, ó lá, lá. Paninha. Paninha. Tipo, era o cara como... com a bunda de macaco gigante <laughs> aqui. Aí, carinha, velho. Carinha. E ficou até hoje aqui, em qualquer canto que a gente vai. E eu tô com cabelo e ele tá careca. É e ele que virou carinha, carinha. Agora, agora você não sabe, a Gabi começou, né? Também? Bah, Também. Ela a parinha. A paninha, Caralho, velho. É igual. Porra. Porra, é. Porra, tem Porra, tem. Você, você sabe o que, que é, Você, sim. É. você sabe o que, que é, né? Sim, o por... sim. Pra sim. Que, que é? Sei, sei, ah, Então você já sabe. Mas... Mas a gente divide com o público, não, né? Bola? Não, melhor vamos não, de não. Não. Por... Não, não. E tem um que um dos meus maiores orgulhos de vinhetinha é que foi sem querer isso. Mas às vezes, vocês sabem, às vezes, quando tem um, um, um convidado que a pessoa tem mais assunto, uh -huh. ela vai embalando pergunta. E tem Perfeito. uma galera para fazer. Perfeito. Aí foi lá no 14 ainda. Eu não sei quem é que tava falando, eu só tenho. Eu converso. Porque, porque eu converso, tipo, Maria Gabi, só tá ele. É, é. E o Emílio pegou na hora até hoje. Então, se o cara faz duas perguntas seguidas, você manda rapidinho. Puta, cê, às vezes você vai. Manda... Converso. E aí o cara, o cara desconcentra. Uma é. vez eu fiz isso com o Zuckerman. O Zuckerman, tava... o Zuckerman foi fazer a segunda pergunta. Eu... Converso. Aí o Zuckerman tá no meio da pergunta e ele. Eu, eu tô falando demais aqui? que mas... é. é. você desconcentra e fala: pô, será que eu tô. Será que cara. eu tô. Não, não tô deixando os caras falar? Não, não, sabe o é o programa? Um o programa é teu, é só você só vai falar O Sonji pegou uma puta pilha comigo. É, um oh. do... é essa do oh. bola é muito boa. Ô, oh. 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 Já foi. Oh. Tá bom. Ah. Não é bola. Ô, oh. oh. <laughs> não não faz. Vé, ô. Oh. Oh. Porque o cara tá falando o pau, o programa é teu, cara, é, só é, você ou, quer falar. Tipo, o bola já tá enchendo o saco Aí bola. o cara tomou a pergunta, não ou, tem mano. é Só pra você falar, cara. Você me pegou uma puta pilha comigo a outro bola. dia. Ele tá falando, eu, eu... eu converso você... aí. Aí ele assim, ó, você tá com problema comigo, <laughs> ó, mas... Mano, Mas lá os caras tão mais bravos, né, eu irmão? Sei. Eu sei. Meu, eu. Pô, a gente trabalhou 30 não anos é... junto, nunca brigando. Mas imagina, né? Não, na mão. negócio na cadeira em mim. No começo do pânico, aquelas três jogar cadeira. Ah, mas não, mas não era. Não, mas não. Ah, da zoeira. É na, só uma, os uma cadeirinha. Na, <laughs> os caras saem na porrada. Hoje eu chegava dia, no estúdio e a bola saía. É <laughs> eu também não é porra. <laughs> Lal, também não é porra. <laughs> é. Cara, chegou o Paulista, cara, é tudo cuzão. Eu amo eu amo vinheta, as vinhetas do Eu porra. também. Uma vinhetinha é Eu também. O salário. Salário, <laughs> ué, porra, ué. o salário é muito bom Mas você capito. nunca vai dizer o que, é que é o salário. E humilhar, você fica Diz bola o que, é que é o salário? Celério! Salário. salário. O salário vale. era muito bom. Você do, sabe o que é o salário? Do, não. Do, do esse, like. era, esse eu não sei. Não, quando a tia era excelente, ah. valia gastar o salário <laughs> inteiro aquela vez. O celérico! O celério! Eu do like, tinha um monte! Do e like o like não like. dá pra contar! Não, do o like não dá! O era salário! <laughs> cara, cara é tinha um um muito, monte. né? Tem um monte. Porque lá no pânico ia muita capa de playboy. Com sex, uma lá, uma é gênio, claro. Cara né? O macaco é gênio. É mas o salário era muito. Aí chegava a tia pra fazer entrevista, nem com a revista eu bola. Salário! Uh, <laughs> tipo, todo mundo falando o salário e a pessoa olhando assim. Não entendendo assim. nada. Meu caralho, essa aí eu é. deixo até o um salário. É, às vezes acontece isso aí, mas é, nesse nível, assim, não, não tem. Mas, pô, eu... Era a época que eu mais gostava também. Eu, eu escutava o programa procurando. A mulher com A mulher. A compadre. mulher com Isso, é ligado. é tá ligado, boa.

Mas o pior é que eu isso. amo o Carlinho, saudade de você, meu. É Carlinhos é maravilhoso. O é muito tá cara monstro. engraçado, velho, para conviver no dia a dia, puta que pariu. Eu não dá, não dá para descer para almoçar com ele, não dava. <laughs> não tinha condição. Ele pô, para mim o Mortinho da Vila... Não, juro é genial. Eu gênio, juro por Deus. Gênio. Eu já conversei eu com, com ele. Eu no pânico. Sim. Eu sentava lá domingo e eu esperava esse momento. Então... Eu ele, esperava esse momento. Ele, ele falou que... Eu falei o uma Mortinho vez com ele. O é, Mortinho é, da Vila é... O Mortinho da Vila maravilhoso. Gênio. Aquilo, pra mim, é uma das melhores é, coisas que eu já vi. Porque é, é, é uma sacada, é, né? A sacada tem. Então, sempre... é. é... Eu também. Doze faixas. Não, mas o jeito que ele faz... E ele fica com o gestualzinho. É muito bom, cara. E Chora, chorou. É. é bom pra caralho. E ele é legal que ele também não se aguenta. Pra mim, foi uma das coisas mais, mais geniais. É isso aí, cara. É o isso, jogo Mas do Carioca. isso foi sempre. Ele não se aguenta em tudo que ele fazia, ele sim, chorava. Sim. Eu vi quando veio o Manuel Gomes aqui. Eu assisti, é, é complicado. Cara. A, Rose? É. a Rose também vai ficar. Né? Não, e ele é foda porque Sabado ele pega a coisa. A gente descia para almoçar. Eu até contei aqui, mas é. e tinha um garçom no bar que fala tudo errado. 30 centavos, <laughs> tudo bem, tudo bem. e pô, Eu vendo o cardápio, eu tô sabendo o que tem, né? O que, que tem de almoço? Puta, lá vai. <laughs> <A> tem, gente... <Caten, risos> sei lá, viada paulista e carne, macarrão, não sei o que, arroz Sim. com brócolis. <laughs> ah! Tá, então tem a carne tem um negócio, que que é outro? Arroz com bróculo. Ele fazia o cara repetir 40 vezes. Hein? E ele chorava de rir. E o cara, é, mas é arroz com bróculo? É, é. é. arroz com bróculo. É. Bicho, e o Carlinhos, seu eu olhando pro garçom assim, eu... É. E o repetindo o bróculo umas 40 Não Vamos contar vezes, o que, que é aí? O samba, que ele fazia o samba. Não vamos Ponto, falar o que tem o samba, é. não dá pra contar. Dá. Ele fazia o. Deixa eu te contar. Que porra é essa? Porra eu... não, não, dá olhar, não, não dá pra, pra não, falar. Ele é foda. Ele é foda. Ele é faio Pepsi Twips. <laughs> Caramba, não, o que você quer tomar? Tem Coca, tem Guaraná e Pepsi Twips. É Pepsi Twips. Silêncio tem, não tem mais, né? Pepsi Twips. Nem acho que não. Não sei Acho que não tem mais. Mas, bicho, ele mandava Pepsi Twips. <laughs> e o Carlinhos, é. pô, mas é Coca, Guaranã, que mais? Pepsi Twips. E, ah, <laughs> ele ri na cara da pessoa, velho. E os peidos que ele mandava? Não. Mano. O elevador da rádio. Nossa. cheio a de gente... novo. Ele cabelo. não dá, O Carlinhos não dá. Mano. Muita vergonha, todo mundo. Com <laughs> <O> cheiro <laughs> de porra de assim, O Carlinhos não <laughs> tem a menor condição, <laughs> cara. pô. Vai ser de... é um lazarento. Olha lá <laughs> Tá querendo. Tô querendo até hoje também. É. Querendo. É, se você falar uma coisa bonita. Qualquer é, coisa? Querendo. É, exatamente. Tipo, o cara comentar, ah, veio a menina aqui, super gente botar tá querendo. querendo. Não tinha é. nada a ver. E o, tem outro também, que até hoje, eu e o Morgan a gente fala, já aguenta. Jagueta, já já até hoje. Até já hoje. Já o Emílio pergunta às vezes pro político. Uh -huh. quando, quando você começou a política na escola, já aguenta. <laughs> Não tem nada a ver. Yeah, well. O contexto é completamente. É, que é. A, o pânico ele tem essa, essa propriedade <laughs> tem. de <laughs> ser meio. É, o... O professor e o é. fundão, né? Isso, a atrapalhando. A turma do fundão, é. É turma do fundão fudendo o sistema o tempo inteiro. Atrapalhando pra caralho. Porra, isso era foda, cara. E não foda isso, quando você não tava. Não por isso que era bom. Então, mas o foda é quando você era o alvo, meu irmão. Sim. Ah, não. Puta, Puta. Pra aguentar. Aí, meu amigo. Por exemplo, bola zoando todo mundo. Aí dava uma merda no relacionamento do bola, porque ninguém podia saber de nada ah, de ninguém. Ah, não podia. Ficava. Já. Fala, se alguma coisa com você, ah. não fala. É isso. Mas <laughs> não nego fala. descobria. nego descobria. Você tá fudido, ó. Gordão, Gordão tá triste. Terminou, tá triste. nunca mais vamos esquecer. Holding back Marcos é, Teixeira está tão triste. <laughs> mas Caralho. isso que fazia movimentar. É, aí, tá bom. Era isso. Eu que... sei, mas doía na é, gente, gente. Sim, né? sim, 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 sim. mas no resto era uma alegria, né? Alegria e você chorar é o Taco Berry, A gente chama na manhã manta que Taco Berry <laughs> Mano. Você não sabia? É, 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 é. Caralho. O bolô tá com a Bray eu, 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 eu lembro ]inho. do Mac Shadow. Shadow MacMelt. Caralho, o então, Shadow então, Mac Mel, era foda. Não vou falar o que, que é. como, vou o que é, eu vou explicar o que é. Shadow Mac o bolô, o Shadow Mac, <laughs> Mac Melt. A, a mina posou nua. E tava meio laranja Pepe Pepeca. Uhum. Aí fudeu, virou <laughs> Shadow é. MacMeld, cara. Então, aí a vida chegava pra trabalhar e ligou: oh, Shadow MacMeld. E, Mac e Mac até Melt. hoje, <laughs> é umas putas bobagens que você sabe. Mas grava, cara. É então. Mas grava, você é grava exatamente. isso aí. <laughs> Mac Meld. A amigo. gente se zoou. Ah. É melhor o Shadow MacMeld. E assim, às vezes, é claro que naquela época eu acho que o nível da zoeira era muito maior do que hoje. Porque é, hoje então, também é mais difícil. É, né? porque eu acho que o, o lance ali, é a configuração, né? Sim. A mesa era rádio. Sim. A televisão sim, tem um ar. Sim, sim. A e câmera e a, o timing é outro um... também. É. Não dá para ficar toda hora por cima, igual era no rádio. Não, é porque assim, hoje o Pânico, ele tem uma pauta, pelo que eu vejo, assim. Sim. Ele tem a pauta política, tem um convidado. Sim. É uma coisa mais feita pra TV. Sim, sim, sim. O rádio levava o cara é isso aí. e era resenha e é putaria, é putaria é zoeira. E não tinha... Ima... Tinha até imagem, mas o foco era essa... a zoeira da, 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 da mesa redonda, né? Mas isso continua, porque, por exemplo... É... E eu falo, tá, falo até com o Emílio é, depois do programa que, meu, esse programa foi um coronel lá. Puta cara, que espera, pariu! O um coronel era a cara do, do Renato Aragão. <laughs> E assim, eu, eu, eu já, eu Essa já, é, eu, eu, eu me, piscite, me segurando, vamos, vamos doar. eu me segurando já, Caralho, e aí, e o Zuckerman que... tava, o Emílio não tava, o Zuckerman tava apresentando, né, aí, aí o, <laughs> aí, aí aí o, o Zuckerman falou, tamo aqui com o Coronel, quem vai fazer a próxima pergunta? eu falei e O Emílio faz não per... tava. Não, fazer a pergunta pro Coronel <laughs> Nossa, meu? Nossa, velho. Cara, juro, o, o Zuckerman, ele tava apresentando e ele ficou assim, ó. Fudeu. Aí ele olhou pra mim assim, ó. Não, eu já mandava... fudeu. Não, mano. Não, o barato era assim. Coronel, o céu tem pão? <laughs> eu já mandava Não, o Reginaldo colocou a música do Trapalhões no break. <laughs> enquanto ele falava, ele deixou o <laughs> Deixa eu mandar um pro, pro Reginaldo. O Reginaldo é um monstro. Ele, enquanto o cara falava, ele colocou o braço, baixinho assim, ó. <laughs> enquanto o cara tava falando. Pô, Reginaldo. Mano, que barba. Barbaridade. Então, cara. mas ainda tem isso aí. Igual foi um é, delegado é muito lá. Bom. Foi um delegado lá que a cara do Alpatino. Aí os caras a pergunta pro delegado. Esse cara fez isso aí. E eu falei com o Emílio: esse é o único programa é. que consegue fazer isso, Até cara. Até hoje. É impressionante. um político, senador, delegado, é. chegar assim: Ô, delegado Alpatino, o é. que você acha da Cracolândia? É. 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 é o único programa é é que tem essa licença. É mas essa licença foi construída em todo esse tempo, né? Todo esse Sim. tempo. Sim. Sim, é, isso, isso foi sim. isso Sim. O do rádio, né? Sim. O do, do rádio. Mas, cara, da boa é. ao isso, assim. É, é, Mas. Isso um, eu não sou um cara muito não, nostálgico em relação pânico. a pego, a, apego, Mas a conta, trabalho. Mas quanto ao pânico, não tem como. Mas, falando essas merda aqui, cara. <laughs> não tem como. Eu tô botando assim, caralho, mano. Você tá lembrando de um monte, né? É, claro, tá lembrando as coisas boas. Sim, né? sim, sim. Mas, sim. porra, cara, a gente ria pra caralho. Imagina. Era, era um que era no fuder outro. Na rádio tinha vez que eu ia pro break de rir de não conseguir falar mais, ia pro break pra dar. Dar um tempo pra gente conseguir falar. Meu, o dia subaco que essa. Essa vaga marrom é marrom. Marrom. o dia que essa a, a, a Sabina, a Sabina <laughs> namorou carinho, só que ele gostava de Fio Terra. Fudeu, Fudeu irmão. É o Fio. Fudeu. É. Não podia, né? nenhuma nada, deixa. Nada. É, nada. pegou a pilha, já é, era. Fudeu. Eu queria falar. Então, a pergunta é: o terra. <laughs> Fudeu. O terra. O fio terra. Pegou a pilha lá, acabou, Fudeu. Meu. Mas ainda continua assim. Mas aqui... Que bom, que bom. Sim, pô. sim, continua. Eu vejo tem, continua. A, tem umas pilhas lá que, é assim, também, igual de vocês, não posso falar aqui, mas tem. Sim. Que o Reginaldo. O Reginaldo é fogo, cara. Cara, manda um abraço pro Reginaldo. Não, Reginaldo, eu amo o Reginaldo, cara. Reginaldo Lopes, meu irmão. Maravilhoso, Esse, cara, que cara legal, talentoso, um muito, grande. Muito. É mais do que um operário, é um diretor, um cara que tem uma sensibilidade pra zoeira. Trabalha no meu show, né? Coordena ali, a parte do meu show também. Cara, é um cara brilhante, talentoso. Regir, um abraço para você, eu te amo. Cara. E ele que me manda a vinheta às vezes no WhatsApp. É, ele é ligeiro. Ah, ele já é, manda. Ele já me manda um negocinho aqui no WhatsApp. Quando ele percebe, ele me manda, eu já. Caralho! E tem o chat. O chat é tudo também nisso. Tudo. Ver o que o cara o... aparece. Aí ah, começa a fingir. Já fica, já, já, fica já, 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 era, já era. Já era. Já, já começa a bombardear. É. E acaba virando. E alguém. Eu, eu fico com ele ligado. Ah, você fica vendo? Eu fico do lado, assim, né? Na época depois eu ficava no Twitter. É, eu, eu ficava vendo. do lado vendo. Aí eu vejo um comentário, às vezes, que. Tipo, você percebe o negócio, só que aí o cara confirma, aí você fudeu. É isso mesmo. mesmo é. O Coronel Piscite foi isso mesmo. <laughs> Coronel Piscite, ele terminou, ele terminou o programa com a trilha do Trapalhões. Maravilhoso. <laughs> só que só, só alguns não, mas entenderam. Não, é né? não mas não importa. É. É que assim. O barato dessas zoeiras é porque a gente faz a zoeira. E às vezes o público, o barato da galera que tá ouvindo é tentar entender o que que tá acontecendo. É, é. E, e alguns desvendam a zoeira. E aí vira uma loucura, porque Sim. a gente manda as vinhetas de sacanagem para quê? Pra. O Emílio tá fazendo a pergunta, a galera manda pra desestabilizar o próximo. Sim. A ideia é essa: Sim. fudeu o nego. É é. é, é igual eu converso. É. Eu, se, você tá, é. se você tá no meio do raciocínio, eu converso. Essa assim. tá falando. É, um... aí você dá uma Você tra... tem que ir. É se não já era, Fudeu, é. entendeu? E eu aí tenho... é, aí vem a pilha, entendeu? Eu e eu é converso bom. é muita pilha, porque o cara fica, converso, tô, conversa, é, ó, é, tô é, falando é, pra caralho, é, né? É, porra. Uma vez o Emílio fala isso, fala no, com o Emílio também. Então, mas ele quando ele se empolga com conversa, então, mas converso. Aí, é. aí ele. Eu tô, eu converso. Mas tá. mas, e é isso que o pessoal gosta, né? Isso é muito também. bom. Cara. É porque é a particularidade, né? Se não, é não tiver a, a identidade zoeira... identidade do mesmo. programa. A zoeira é necessária. Ah, né? pra caralho. Aqui a, a aqui a gente se zoa, velho. Sim. Pô, Direto. Não vamos, não vai zoar. Não, eu vejo. Tu... agora é, é gordinho. gordinho. Isso é a melhor salário. coisa do mundo. Cara. <laughs> o é a quinta série, isso eu amo. É, isso é, é a essa... melhor coisa do mundo. E, pô, pra mim foi um o sonho estar lá, né? Meu? Porque nunca imaginei. Eu comecei a fazer imitação por causa do pânico e eu tô lá. É igual aquele é. filme lá que passava no SBT, o Rockstar, que era com a Jennifer Aniston lá, que o cara era cover da banda e depois ele Ih, entra na banda. Sim. Pô, e eu nunca calculei chegar Tutinha, lá. Tu tinha até aparecido lá com o Mesmo porque não era tua intenção, não, né? Não, não, não. Você tá na frente das câmeras. Não, não, não. Né? Tanto é que eu usava a roupa porque eu não. Nem meu. É. Amigo, nem Tu tinha é maravilhoso. Amigo, um abraço, tu tinha, tu tinha. Tu tinha é é genial. Carioca. É. Carioca. Tem que também ver isso, não, Emílio? Tô gostando, não, <laughs> meu. Isso maravilhoso. E o Tuta. Tô com medo disso aí, meu. Tem que me dar, meu. Esses caras estão tá muito chato. Tem uma, uma vinhetinha do Tuta, porque quando, no, quando eles foram no, vocês foram no Silvio Santos. É. Eu falo, família, o Silvio fala foi o Emílio, o Tuta é o criativo. Então, toda hora o Tuta é criativo. <laughs> criativo, você é o gelador. Então toda hora ah, o Tuta é? é o criativo. Você é o gelador do Tuta? É, o Tuta é o criativo. O Tuta é o criativo. Mas o Tuta às vezes ele aparece lá também, sempre foi gente boa. Tuta tinha gente boa pra caralho. Gente boa caralho. pra <laughs> muito engraçado. E aí, é. meu? Muito <laughs> engraçado, muito engraçado. Ele é foda, cara. Tem que fazer uns quadros aí, meu. É, tem que fazer umas coisas aí, meu. Tem que gravar aí, Meu, <laughs> tá muito devagar. O Emílio não me ajuda. É, o Emílio não me ajuda, <laughs> meu. Sempre. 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 Eu imaginava eterno. que é sempre. É verdade. Isso é de, oh, há 30 anos. É, <laughs> o Emílio é, quer me fuder, é, pô. É, é, pô, mas eu adoro é, tu, o, né? o Emílio Ele não me ajuda. Me ajuda bolinha não. também. a Bolinha a gente boa pra caramba lá. O oh, Bolinha... Gente boa, bolinha, todo mundo lá, Fernanda... Delari, pô, pô Delari. pode esquecer Delário é Meu padrinho de casamento, Delari. É Delari? mesmo? Delari, meu padrinho. Pô, Delari, Delari. maravilhoso. Pô, quando eu cheguei em São Paulo, não sabia fefe, nada. Fefe, meu um Delari mesmo. era meu consultor. É. E aí, Delari, quando é proibiram eu... a gente de fumar, na... porque a gente, quando a gente entrou na rádio, gente, eu fumava e tal, a gente fumava no corredor ali. Normal. Tinha o cinzeiro, aí proibiram. Aí a gente começou a fumar na escada de incêndio, escondido, lembra? Porra, Aí sempre. pegavam, proibiram. É. Se não fosse a Fernanda, a Fernanda deixava fumar na sala dela. Caramba! Aí ela fumava, não sei se a Fe fuma ainda até hoje, enfim. Você lembra? Ela disso? fuma sentava ela. Fumava, bundinha na mármore ali. Sentar a bundinha na mármore. A gente ia fumar na sala dela, cara. Caramba. E ela falava: ah, se eu sair pro almoço, pode entrar aqui e fumar de boa. Puta, aí pronto. E o Fefe salvou a pele, Fefê? Fernandinha, beijo pra Fefê você. Fefe é maravilhosa. Muito cara. querida. Pessoa do Desde sempre, parceira. Ela, é, ela é. Gente boa. Ela é demais. Né? Todo mundo lá. Ah, Marcelão. Você né, Você fazendo as coisas, bicho. Marcelão. <laughs> Marcelão foi o primeiro CD de carro que eu comprei, eu comprei dele. Marcelão. Marcelo Carvalho. Gente oh, não, boa. Marcelo, gente boa Silvia. Silvia. Todo ali mundo. A ali a turma é muito legal, cara. Porra, Silvia. A Nina. Todo mundo. Ah, ali toda foi rapaziada. minha segunda casa há 25 anos, né, irmão? Sim. Porra. Todo mundo ali é Paulinha. Caralho. Sim, sim. Porra. Galera top. E assim, você é legal lá porque. Puta, eu dou, risa... eu dou muita risada lá. É. De verdade, não é zoeira, entendeu? Eu dou muita risada. Eu acho, eu não sei se você. O Emílio é o cara mais engraçado do mundo, pra mim. O véio é genial. Eu, eu gosto do Emílio, mas o bola o eu acho é que o bola ele... é, é duro de barrar ele... o bola, hein? Ele solta uns negócios ele que ele às vezes nozinha, não espera, tem, é. entendeu? Ele não, mas assim, aí ó... é gênio, né? Fala, o quer... véio é genial. Ele é, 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 é. fala assim: é. ó, quer fazer uma pergunta? Também se não quiser fazer, Nem pode <laughs> Quer fazer uma pergunta, é, mas a sua é, pergunta não vai mudar em nada. É, quando ele... ou, ou você faz puta pergunta bosta. Né? Essa pergunta que bosta. bosta. Uma, uma que, uma que o pessoal gosta, que eu acho que o Rabin, o Rabin que. que Rabin é genial. Rabin é fantástico. É, que genial. é uma pergunta longa. Ah, tá. Fazia e os caras ficavam um bravos. Tipo, os caras faziam uma puta pergunta. Complida aí eu fazia cara. de vila. Pergunta longa sem conclusão. Aí o cara... <laughs> aí o cara, pô, então responde. pegar uma puta pilha. Então, o velho... Mas o velho é fudido, pô. O véio, é, é fudido. Eu, às vezes ele tá lá ele faz uma puta extensão da pergunta. Aí ele, então eu queria saber de você. Também nem lembro mais o que eu perguntei. <risos> responde <risos> o que quiser. <laughs> Pode responder o que, que você quiser. O que aí. foi, né, meu? É, Cara, é um é genial, Véio, Porra, tá louco. Não é? O Emílio é legal que ele pega a, a gente sempre no contratempo. Sim, assim. sim, sim. Do sim, nada, sim. ele vem com um negócio e fala assim, mano. É te incrível. Te pega sem chão, né? É Muito incrível. Louco. É, como se você soubesse. Você é. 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 é um malandrão, né, meu? O que, que é? É, eu, eu, eu tô. Eu, no, no início agora do programa, eu, eu faço uma divulgação do meu canal com o meu irmão, que é o tá. Linhagem Geek. né? Como é que é o Como canal? Chama? Linhagem Geek. Linhagem? Isso, Linhagem Geek. A Linhagem. É, a linhagem. <laughs> a linhagem. É, isso a aí. Linhagem. Eu tô ligado, dessa é, é Esse eu tô ligado nesse Linhagem. É. Essa, essa eu lembro. A Linhagem é fora. A Linhagem. A linhagem. <risos> e, <risos> e aí? Tudo tem você e, e teu irmão? É, aí ele fala: e aí, o que, que tem de bom lá? E a aí tá numa uma puta treta né aí fala ó, a Disney tá, aí, tá... Treta? é a Disney tá com uma treta política lá com, com o governador o filme ah, tão, é tá. tão indo mal o filme tão indo mal Tão tomando prejuízo aí eu falei lá então a Disney tá com prejuízo a pequena seria provavelmente vai dar um prejuízo agora mas, não mas não, tem que fazer hein? tem que fazer um, um filme bom aí o Emílio a linhagem geek vai acabar com a Disney, hein, <laughs> Cuidado! <risos> cuidado é, aí, ó. É isso a mesmo. linhagem geek vai é. destruir Mas a Disney. Cuidado, vou Disney. mandar um e-mail, pelo é. amor de Deus, para, aliás. É, linhagem geek vai derrubar. É. é, é isso mesmo. Dá uma puta é diminuída no cara, né, é. meu é. é, Quem é você, meu irmão? Ficou <laughs> perto da Disney, né, isso cara? Isso é, isso que é. Que maravilhoso, foda. cara. Mas sabe o falar... que é bom? É. O que é, que é bom não? Que o que, que é bom? O que é ótimo? Estamos falando da Disney melhor que a Disney meu. Ou amigo. então você pode assistir a Disney? Com uma qualidade de vídeo, som e imagem sensacional. AmbiLight, imagina você botar a pequena sereia no Disney Plus lá. Bicho. E você vai assistir um desenho bacana. A TV aceita. Com a AmbiLight atrás, TV, é imersão bola. maravilhosa. Só a Philips tem isso, rapaziada. Desculpa, tá? O resto. Mil perdões. Mas só a Philips tem essa tecnologia no mundo, Carica. Exatamente, uma tecnologia fantástica oh, que tem pra cria ninguém, maior imersão, conforto. É uma delícia você deitar é, na sua cama e ter é. uma ambilight na sua sala, no seu ambiente. Detalhe bola, você pode deixar a TV desligada e deixar a, a ambilight acesa, acesa como é LED, não consome nada de energia clima, e de, ajuda também na decoração da um sua cutuco, casa. O tuco também é gostosinho, so, saca a é. luz indiretinha que fica. Oh, Todo o clima Tá louco. Você, você tem consegue de verdade com essa tecnologia exclusiva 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 no mundo a única patente que tem é da Philips só a Philips Ambilight as outras marcas fazem TV uhum. só a Philips faz Ambilight TV meu amigo então você não pode deixar de conhecer vários tamanhos isso Cara, 4K uma qualidade de imagem o controle é facinho de mexer é sensacional você também é smart também né bola você tu consegue smart, tem tudo você já. consegue acessar direto da TV ligar ela na internet Wi-Fi é acabou A minha é Wi-Fi, então já vou Netflix acabou. direto, já vou ali di, di, é, DirecTV Go, eu tenho DirecTV sim, Go sim. Né? Então, eu vou ali diretamente. Com Não, a... você acessa tudo ali: Apple TV, tudo na televisão. Timerzinho pra dormir, né? Tá ligado? Timerzinho pra dormir. E eu agora incrementei com o fone, bola. Você falou que você conecta o fone da Philips. Liguei né? o fone, ele já dá na TV. E que puta fone também. Nossa. Puta saca. qualidade. Oh, ah, o L3, né? O Fidel L3. O o Caraca me mostrou aqui, caraca. Fidelio, meu... Falei pra você, Porra, eu falei que bola. Que puta fone, velho. Em breve ele vai estar tá aqui com a gente. A gente só tá adaptando o fone aqui, mas a gente vai usar o, o fone, usar da, o fone Philips da Philips da aqui. Da Philips, é. Tá bom? Qualidade, ó. É, eu falo, Felipe, eu lembro desde, desde criança eu com o Philips em casa, cara. É, né? É um negócio que tem qualidade há, há muitos anos, muitos anos. É impressionante, cara, impressionante. E a gente fica feliz de estar tá aqui divulgando uma Porra, marca tá brincando. que mora no coração de qualidade, do brasileiro, né? Cara? né? Com qualidade, é, com pô. tecnologia, com... Pô, é ser... Mas na boa, você tem que conhecer, você vai numa loja... E falou, quero conhecer a Ambilight, Philips. A Ambilight TV, cadê? Você Deixa eu se ver. Vai surpreender, cara. Pega o um ambientezinho, dá uma olhada pra você Porra, entender é como demais. é que funciona. Ela é vai demais. se mexendo com os movimentos. É um tesão. Quer ir contar na tua tela? Dá uma bisuiada aí só pra você sentir o drama. É isso aí. Boa, Quer trocar Boa, de TV? Vai trocar de TV? Isso aí, na hora. Ambilight TV da Philips. Olha o tamanho da nossa, irmão. Se liga. Delícia. Aí. Delícia! Aí, a nossa é nossa. Nossa, que paróquia. Que delícia! Aí. Boa, Filipe. Tamo junto. Valeu. É Ai, isso aí, aí. Hoje recebendo. Grande oh, que legal, Alba cara. que hoje, Ai, é um prazer, essa figura e o legal, André Alba. Você pegou o espírito do pânico. Isso não, é não é, cara. igual os caras aqui do chat Ambilight ambi <laughs> Ambilight com A e T, light, entendeu? Ah. Os caras são ridículos, cara. É que é, é, é aquele espírito de porco que a gente é. tem. É. Né? Exatamente. Espírito. Por exemplo, o Sabendo Legal, até tá o Sabendo legal, é. E tem essa bola, tá? Sabendo legal. E é uma coisa é. que quem salvava isso era a edição. Sim. Porque você fazia na matéria de boa. Você tá, estava gravando? Aí não sei o que perguntaram. Eu falei, pô, tá, informadão, tá sabendo legal, né? <laughs> e o cara corta esse pedaço e põe, pô. E vira meme, né? É igual a porra do Meme, o, o, o pânico, eu falo pro Emílio, o pânico inventou o meme. Quem salva é, o é, pânico inventou o meme. Exatamente. Ronaldo cozinha. Ronaldo inventou o meme, cara. O pessoal antes da edição, de ter meme. Porra. Mas é engraçado, não é que inventou. O meme já existia no rádio. Sim, sim. As vinhetas, é, as vinhetas ah, pelo o amor da... dos meus é, filhos. Aquilo é, ali é. o editor manjou e colocou. É. Sim. A mesma linguagem do rádio ele trouxe pra TV e aí foi, né? Porque colocava, às vezes, sem contexto, Ronaldo, que ficava mais engraçado. Exatamente. Do nada. Do nada. Que era o, <laughs> um... Não sei. Sabe que eu gostava do Ronaldo? Eu gostava do Ronaldo que ele ficava só olhando assim. Antes de falar. É, antes ele de falava, falar. Cortava é, antes só. Só a carinha só dele. É, dele. Só dois segundos dele. É, só a carinha dele. O Zina ele. só olhando. É, é. Seu lado, caralho. é melhor que o Ronaldo. E é, tinha um editor. O editor que falava, hum, boiola. A mesma coisa. É, é, o Zequinha, só, é, é Zequinha. Só, só, só ele olhando assim de rodinha. <laughs> caralho, tô adorando a festa. Só olhando. O Tarcísio. Agora, hoje colocaria o Tarcísio olhando na câmera, o governador. Eu, Tarcísio. Tarcísio. Colocaria o Tarcísio. Maravilhoso, <laughs> cara. Ai, cara, Que coisa boa, bicho. É, porra, é época maravilhosa. Isso madeira, eu tenho mesmo. saudades, cara. Isso num pânico <laughs> era muito legal, cara. Puta que pariu. Ô, Alba, você tem outras ideias de projeto além do pânico que você tá desenvolvendo? Porque, assim, você é um cara que tem um talento. Você Muito... tem o teu canal com teu irmão, que você falou. Sim. Não, não, sim. Aí é mais coisa de videogame, né? Geek, né? Essa sim. coisa. Mas, assim, artisticamente falando mesmo, você tem que... Eu gostava quando você fez um negócio. Eu até mandei pro seu mano, do caralho. Você fez um musical do... <laughs> Do, do. Do filósofo. Do Carnal é. Ou do, do Olavo? Não, do Carnal do, do Ah, sim, sim. Qual era uma música conhecida? Ah, você fez eu uma sei, versão. Sim, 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 eu sei. Eu fiz, eu fiz duas paródias dele. Eu fiz a do Bruno Mars. A do Bruno Mars. Eu sou muito inteligente. Não, eu <laughs> sou bom. Esse é, é bom. É, esse é é, ele, é. ele ele mesmo. Meu né? irmão, ele pegou uh -huh. a música do Bruno Mars e fez um clipe. Isso é na internet, né? Sim, sim. Cara, eu ri pra caralho disso aí. Eu na hora mandei pra ele e falei: Mano, isso aqui é esse tipo de coisa, isso é muito legal. Eu sou muito bom, é. muito bom. <laughs> que delícia, que delícia. O Face. fez, perfeito. E o cara caracterizado. É, é o Eberlei monstro, né? É, é. Um abraço Berlay pro Eberle. Ai, que ótimo. Que maravilhoso. Ai. O colega também, colega. É hoje, adorei. né? Colega. Esse é. também já passou cada ai, uma ele, com nós. É, que é, ele que ele aí ele chega e fala: ai, Alba. Tem alguma coisa pra gente fazer? Agora? Não, tem sim a é vou, vou formatar Ai, alguma coisa. Ai que ótimo. Ai que ótimo. Não, ele dá o Ai que ótimo. Mas o Eberley é, pô, gente boníssima é ponta também. Pra Beijo Eberley. É Nossa, maravilha, assim, beijão Bele. Sempre me incentivou a fazer os negócios lá belê. também. Bele, Bele. Eberley. Eberley, Eberley rei, gente boa, cara. Então, pra essa, essa pergunta aí, o, o carioca, é eu, eu, como eu tive um problema de saúde muito, muito é, ruim. É, você teve. É mal de Crohn, é isso? É, é doença de Crohn que se chama. Puta. Doença de Crohn, na verdade. Crohn. Quem que tinha isso, é. que vinha pra cá. O Weber Aquela... tinha isso. Não, uma cantora. Anastasia. Famosa. Anastasia. Isso. Ah, é? A cantora Anastasia. Sim. Ela, ela, ela tinha essa, ela ela tinha essa parada. Aí. Então, Aí, pô, o ano passado, de junho do ano passado até. Aqui é agora, fazendo tratamento, melhorou. Que a inflamação no intestino. Chato, cara. Como é que era é essa porra, velho? Você não sabe a causa. Não, você ah. tem, entendeu? Uma inflamação intestinal. do nada. É, é. Inflama a parede do intestino. É, Vai inflamando aí você tem que cuidar para não, né? Para não alastrar. Mas, Mas aí tem, que, tem... remédio vasodilatação. É, como tem, é que é? Tem o... um tratamento que é um imunobiológico que você toma um remédio tá. na veia de algum em algum tempo. Eu, meu, eu vou tomar agora até sábado, meio é de oito em oito semanas você toma duas horas e você retarda. É, retarda essa, essa inflamação. E aí, o ano Mas passado. isso tem cura ou não? Laura? Não. Você trata. Você vai conviver com isso pra vida o resto inteira? Da vida, o resto da vida. Tá. Você trata, você vai amenizando. Tá. E a última. A última. Último ponto é fazer uma cirurgia. para cortar um pouco a parte inflamada. Entendi. É tentar evitar chegar nessa parte nesse, da cirurgia. Nesse estágio. E meu, o ano passado foi muito tenso. Foi, brabo. foi muito tenso. E agora eu tô melhorando. Agora eu tô melhorando. E. Eu, quando o Morgado até, gentilmente, o Morgado, não, vamos fazer stand-up, abre pra mim, abrir algumas vezes pra ele. Eu, eu quero estar tá concentradíssimo 100% pra se eu fizer alguma coisa nesse sentido, uhum. pra fazer direito. Não gosto de fazer Minha nada boa, é, é, não gosto de fazer nada. Tá com medo, né? <laughs> tá com medo. E, aliás, ele fala, vai estrear lá, levem tomates pra ele. <laughs> é, Podem levar. É, leva tomate. E aí, eu vou querer. Me... Se eu for pra essa parte, eu vou querer fazer um negócio legal, me concentrar, uma pessoa que escreve também, que tenha bastante experiência, porque como eu sempre digo, eu não, não eu não projetei isso, uhum. entendeu? Isso aconteceu e foi do nada... quatro anos, né? Foi é do breve. nada. E foi. Você começou a sentir dor de barriga? Não, então dor é dor na é... barriga. Cara, eu, eu senti umas dores aqui, aí fiz o exame e apareceu. Aí tive que apareceu no último ano que antes de eu vir para São Paulo, 2018. 17 ou 18. E aí eu comecei a, a tratar ah, tá, tá. e aí agora eu tô tratando aqui em São Paulo com um doutor muito legal, Alexandre Amari também, fantásticos. Se qualquer coisa eu falo doutor, eu tô sentindo isso aqui, isso aqui, ele, ele fala, já ah, me vai. Indica, já... É, mas vai, é post... o que é uma dor de barriga muito grande que dá? Não, não, não. Às vezes é porque o meu é que o, o cólon ele, ele tem várias ramificações que pode acontecer com você. Uhum. O meu ele gera um, uma inflamação que eu tenho que tirar do corpo para não generalizar. Entendeu? Aí você fica com febre. Não dói nada. meu não dói nada. Não, eu não mas tenho... O perigo é espalhar mesmo. Isso. É. Mas isso. como é que você descobre, então, que tá com a inflamação? Eu descubro porque eu já tô ligado. Entendeu? Porque vai uma, uma parte do. do ali da, da famosa nádega. Ela começa a juntar. Vira uma bolinha. Aí, aí só de apapar você já, já sabe. Assim, Puta, sente. vou ter que tirar isso aqui. Já tá juntando, que é o abscesso, que você vai juntando uma, uma porção inflamatória. Entendi. Aí eu já ligo pro doutor, falo, doutor, já tô ligado. Então eu brinco, ele, ele gosta do pânico. Fala, doutor, já tô ligado, é isso aqui. Ah, então vai para lá, pá. Aí eu tenho que fazer a drenagem. Tem que fazer tirar essa inflamação. Caralho, velho, que é. banque essa porra, hein? É, mas é, é chato, Eu ter que conviver isso pro resto da vida. Eu lembro quando a, quando a Anastasia veio que vai no um caratinho, a gente fala, pô, a tia se caga na calça. Né? <laughs> é, essa é, doença aí, uma é que, que, caga, é, é. Que tem, é que tem vários sintomas. Cada, cada, essa doença é. É, é, é diferente. Por é. exemplo, o muito comum nessa doença é diarreia. Isso. Eu não tenho. Eu não tenho. Diarreia eu não tenho. Nunca tive. Nunca tive. E também o comum é dor abdominal. Também nunca Entendi. tive. Porra, sim, men menos sim. mal sentir dor, né? Sim, sim. Mas tudo bem que a dor também é um alerta de que alguma claro. coisa não tá legal. Ele avisa, é, né? É, o, o médico sempre fala: ó, se, se tiver febre. Um negócio já que você hora... já já vai porque deve ser alguma coisinha. É o uhum. teu corpo querendo rejeitar. É, é isso. porque a dor, ela é ruim porque dói. Sim. Mas ao mesmo tempo, ela é um alerta do teu corpo que tem alguma é, coisa ligou que não tá legal. Alarme, né? É, tipo, sim, sim. igual essa doença aí que tem dado tanto problema no intestino da galera. Sim. Né? Que é o câncer intestinal. É uma merda que é uma doença silenciosa. O cara isso nunca não. vai perceber. Enquanto quando não fizer exame, quando deu a dor já, já fudeu é, já, já tá te, zoado eu tenho que fazer os exames é. eu tenho que aí você colonoscopia que ficar, isso, eu tenho que fazer anualmente, anualmente anual quase anual mas eu tenho que fazer eu tenho que toda hora tá Tá ligado pra ver se tá, tá indo bem o tratamento, se o caso tá indo para outro aí lado? Ah, eu, eu, tomei a dedada, não tomei. Tomou? Né? Tomei. Fui e aí? urologista, você gostou. volta pra casa estranha. Não, ou... não. Você volta bem. Não é, o cara não te estupra, cara. É. Né? Você você Mas o cara enfiou um extintor de Fiat no tomou. seu cu, velho. Não é. que eu fiz, achei muito esquisito. Eu fiquei em casa assim, ó. Puta, quem tem essa doença igual a minha. Vai Corinthians. Né? Vai <laughs> Corinthians. Tá, ô, Vai doutor, cor... beleza? É Não, hoje, né? O meu é meu brother, né? Não, o meu brother. meu Não, tu tá ali com uma revista, revistinha Sim, do Capitão de, América de aqui, ó. Ei, é. doutor, ó o Capitão América. Tipo, de boa, de boaça. Você é. passa, você passa longe, mas... Eu passei pra ver se tá... Tava... Graças a Deus tá tudo certo também. Sim. tá lisinha, Bonitinha. Eu vou fazer agora, vou fazer acho Fez que semana que sangue. vem. Fiz o de sangue, fiz... É. É ultrassom. Eu vou fazer em breve colonoscopia. Esse aí tem que fazer mesmo. Esse, é esse é uma manilha que entra, né? Mas você vai fazer? Bom, vamos fazer junto? Mas Com esse animador, aí não junto, você não cara. sente nada. Ué, claro. Eu tá fazer junto. Claro. Comigo. Faz você, depois eu faço. O um amigo meu vai fazer comigo. Eu falei assim, meu irmão, já que vamos pra merda, vamos junto. A gente vai se internar ele no quarto de outro Pelo amor de Deus Aí vai o bola também no outro Não, eu não <laughs> Aí fomos nós três tomar no cu Cara, é, é punk isso aí ah, Mas fazer, tem, que fazer, tá tem que fazer, tem que fazer Tem que fazer Tem, tem jeito, não dá é, pra não acertar Mas é, ainda é, mais. dizem que tem que internar isso Tem que internar pra... O quê? Pra quê? Pra fazer é o... É que você toma anestesia Não, não, não A coloscopia é pra poder limpar, né? Sim, sim. sim. Você toma o manitol Eu já tô, tô ligado, eu já sei os remédios e tudo Manitol relaxante? É, você toma o manitol pra dar limpar. Mas você fica internado? Não, não não, a colonoscopia você tem dois dias de preparo, se eu não me engano. Tem, você isso. toma o, esse pra, dar, pra, pra, pra limpar. para limpar da limpar E aí no reia. dia seguinte você faz... É como se fosse endoscopia. Você toma o um sedativo e depois Só você bota Só entra por casa. outro buraco. Mas é, é o é neto, um buraco de baixo. É. Então, mas o neto falou pra mim que... Que é bom internar. Então, você alguns interna, Alguns médicos. Toma preferem. lá. A hora que tiver pura água. É. <laughs> é, é, é sim. Aí você faz o exame. Ah, os médicos gostam de internar. Mas dá pra fazer sem internação também. É que eu peguei trauma de internação. Porque ano passado eu da com o Nossa. Puta que pariu. E eu fico assim. Porque eu fico improdutivo. Eu gosto de estar tá fazendo é, os negócios. Que é foda, né? Mas ficar lá sem fazer é, nada. Dizem né, que o intestino é o segundo cérebro. Sim, sim, sim. Né? É. Sim. Muito do seu corpo, ele é totalmente ligado ao intestino. Sim. Né? Exatamente. Então, por isso que é importante consumir fibra. Sim. Ó, agora falou, fudidão agora. Doutor o, Baracate. Eu aprendi, não. Eu ouço, né? Minha Baracate. mulher é doutora, eu fico só aqui, ó. <laughs> Doutor Baracate tá impossível. Não, aqui, ó. Eu fico aqui, ó. Sim. Aí, se eu puder transmitir pra galera, é legal. Cara, Sim. tem aquele um negócio que é bom você tomar, enriquece, porque você precisa manter as bactérias. É, é, uma, é mais bom. saudáveis possível que aquele como é que é o nome glutamina daquela... acute glutamina não, é não é a o oh, caralho ó. aquele refrigerante que você faz em casa de bactéria porra Refrigeria fala bactéria. aí vó vó é boa nisso o que você faz em casa kombucha não eu não conheço cara kombucha hã? kombucha é ouro pro teu intestino é mesmo todo dia tomar um uma garrafinha de kombucha são coisas assim a ah, outra boa também kefir você conhece kefir? Não. Mas não sei se você pode tomar. Você tem que perguntar pro teu médico. É, no teu sim, caso é sim. diferente. Mas o kefir, bola, é muito bom. Você pode fazer em casa também. Aí você pega, tipo, frutas vermelhas, bate no mixer assim. É um iogurte. Bota um pouquinho de mel e blau. É bom pro teu intestino. Então é... Não tirar aquela coisinha da banana. A galera tira, sabe? Os fiapos da banana. Não tiro. Eu como com. só não como com carne. Ah, sabe aquela fiapinha? Sim, sim, o fiapinho. Aquilo, aquilo é o melhor da banana. É mesmo? Aí você come aquela porra com banana. É, nem o ranco fiapo da banana, pô. Aquilo é que é o bom. Aquele fiapinho lá tem que. Eu não gosto. me dá um. Mas eu agora eu, minha mulher me orientou eu como. É, aí você tem que. Te segue, né? O médico te dá uma, sim. umas coisinhas lá, você toma e é, faz direitinho. você falou dura pra você que é um cara que deve ser. É, então. Pô, e não para e vem tem é. que ficar internado é um caralho, né? É, não, não, não suporto porra, meu. O meu, o meu trauma. Eu fico agitado quando. Eu tô lá, é, não é nem pelo procedimento. É, pra ir embora logo, é trabalhar, né? É isso aí. Porque eu saio do pânico, eu, vou, eu fico gravando com o meu irmão até oito da noite. Aí, pra gente ter. Todo dia. Todo dia, segunda a sexta. E aí, quando tem um, eu falo, puta, quando não vejo que vai. Eu falei, pô, puta, doutor, não dá vai... pra ser domingo, sei lá. Aí eu marco com ele, ele até sabe também que eu sou assim, o doutor Alexander. Aí ele falou: ó, dá para ser na sexta. Eu falei, então beleza, então eu vou para aí. Mas graças a Deus tá tudo sob controle bom, aí, que já que tô bom, bem melhor. Que ganhei que peso, bom. ganhei peso pra caramba. Porque ele sempre falou: ó, ganhando peso é claro, sinal de saúde. Cara, mas é. pergunta pra ele sobre esse kombucha, sim. sobre o kefir, se você pode, porque uhum. são coisas ricas pro teu intestino. Porque cria mais. Você alimenta as, as bactérias boas, né, velho? Do sim, teu intestino, sim. que é um, um, muito vital, né? O intestino, tem estudos assim, que ele é muito foda, assim. É. Sim. Por isso que tem muito aquela. Como é que é o nome daquela porra também? É irritação, né, do colo, é... Porque quem fica nervoso... Hemorroida? Não, mano, não é no cu, caralho. Estou tô falando do intestino. Não, que você tem. Não, não tem hemorroida. Vocês cismaram que eu Como tenho hemorróida. Como é hemorroida. que era? Tinha uma vinheta, né? Porra, é oh, o ah, couve. O couve. Oh, couve. Não, não tá Tem um negócio tá que toca aqui, eu esqueci o nome, é síndrome do intestino do irritado, né? Uhum. Você já... já tem... Ouvi falar, já. É, que você toca aqui, eu tenho essa porra. É, mas é de nervoso. E teu intestino fica irritado. Sim, sim. Então tem que tratar também. Porque senão pode até virar essa... Sim, Zincadear sim. Desencadear pra isso aí. Falou o doutor Baracá agora. Falou. É, o doutor Baracá tá impossível. Falou, falou. O Baracá. PHD, falou. Em... O intestino. Não, mas é bom a gente compartilhar. É, é, essas ideias com a rapaziada. Sim, sim, sim. Porque é. são coisas que podem ser benéficas, né? Quefia é natural, é, bucha passo, natural. Passou dos 30, meu. Tem que fazer os exames. Tem que começar, tem exatamente. Tem que começar, fazer o check-up check anualzinho. Tem que fazer, senão você se é surpreendido, você, você tem pode toda se a razão. E aí Eu operei vou... o coração, eu peguei no check-up, é. graças a Deus. Fui é. É. fazer o exame anual lá, cardíaco. Já internei, já fiz a cateterismo, já quatro safena mamária. Caraca. Bola tá... Mas é o caso do tá Zagalo? Zagalão. Zagalão. É essa já... também, já tá meio zagalão. Já, ah, já tá é, perto. Mas <laughs> porque, porque eu peguei no exame. Falei, sim, se sim. tivesse alguma coisa, ia é pro saco. E aí... Depois dessa sessão, né? Sessão hospital. Medicina. Né? Sessão hospital. Sessão, como é que é? Sessão hospital. Aquela série lá de médico, como é que é? É, Grace Anatomy. Grey's Anatomy, é. A questão do show, Carioca, eu pretendo estar bem tranquilo pra começar fazer inclusive de saúde, pra tentar projetar alguma coisa assim pra não fazer. Você deve fazer. Pra não fazer assim, né? De qualquer jeito e tal. Meia boca, é. né? É. É porque assim, pro público é muito bacana quando tem um artista do teu poder, de executar coisas que é, são diferentes, entendeu? Estão uhum. pedindo aqui, Bola, muito Fefito. Ah, é. Estão pedindo o quê? Para limitar o Fefito. Ah, boa, é uma boa, história, Pedindo né? pra caramba aqui. É que tem, tem, uma, tem uma história, né? É que, é que assim, né? A história é a seguinte. É, assim que eu entrei no, no programa, tinha um morning show lá com que era o Edgar, o Coppola, o Fefito e a Paula. Sim. E costume de ouvir, né? Aí você acaba fazendo a imitação também. E eu fazia lá no canal, porque faz, gente, eu fazia o um negócio seguinte. Caio Coppola, meu Deus do céu, você não sabe absolutamente nada do que você fala. Aí o Emílio falou, o Emílio chegou e falou: Pô, alguém faz o Fefito? Aí eu falei, Faço. Aí tinha uma matériazinha. Uhum. Aí eu fiz uma matéria, a Gretchen ia lá no programa, e eu tá. era de fofoca, ele também era de fofoca. Eu peguei e coloquei uma regata minha, salmão, que eu tinha, sou de Santos, chinelo e regata, e bermuda. Aí eu fiz uma matéria normal, gente, conhece a Gretchen? Quer mandar um abraço pra Gretchen, gente? Tu, sabe, negócio são as Ele não gostou, aí quando eu vi foi pra UOL, que eu tava o sendo isso. ele não gostou. É, aí eu tava, eu ali com a regatinha wall UOL, de... falando que eu era isso, aquilo, usando roupa afeminada, a camisa era minha, a <laughs> é, era minha. Uma regata, pô. né, afeminada. É, é. então, aí foi tudo isso, deu é. essa confusão com ele e... Ele chegou e... a falar com você ou não? Não, não, nunca falou comigo. Nunca chegou a falar comigo, deu uma, acho que deu uma reclamadinha lá. Mas foi é é, a quando... primeira matéria que eu fiz no, no do programa. Quando é com o nego, o nego não gosta. <laughs> a vai lá, matéria. zoa todo mundo, aí quando vai lá fala do cara. É, ele não gosta, então. ele. Aí... aí pega mal. Gosta, Mas fuchu. é assim, sempre num contexto assim de, sabe, das imitações, Zueira, nada, é, cara. Uma imitação de legal, você não tá sendo ofensivo, então nada assim, é. pessoal, aí ele é falou: nada... eu não falo assim, fala. <laughs> fala, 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 vai. É. Mas a questão, né, Carioca? A, a imitação ela potencializa. Ah, caralho, mas, mas é igual a, é igual a é caricatura. É uma caricatura, exatamente, exatamente. A você vai fazer exatamente. A caricatura um puta desenho perfeito do cara. Não você é dá isso. uma atuada, Sim. Não é isso. Lógico. A ideia que... é, isso, é isso aí. Você faz um exager... Você dá uma tinta ali onde, onde. Exato. Você dá uma tinta maior, mais forte, mas pra poder mostrar característica, né? Sim. E, e o personagem, ele tem isso. Né? Ele tem Ele tem a coluna dele lá no, no wall. E tranquilo, entendeu? Nunca, nunca, não é pra atingir a pessoa, é pra fazer uma zoeira. Não é uma brincadeira. Assim não. como a gente faz... É uma homenagem, mano. É, é uma homenagem. Ele tá é falando pro cara, é bom pro cara. E assim, a mesma coisa que eu faço com o Olavo, que eu faço com o Vila, eu faço com claro. ele. Claro. É. é a mesma Normal. coisa. A gente amplifica alguma característica Perfeito. da pessoa. Entendeu? Pô, então... É igual, por exemplo, quando eu tava... Faz o, o Tony Ramos. Uma vez, quando eu tava fazendo Tony Ramos, eu nem era do programa, eu tava fazendo no, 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 no supermercado. Uhum. Eu ficava igual um idiota lá. Essa aqui tem a picanha, essa picanha é boa. Agora a gente tem a minha. A linguiça tá mais pra lá, mas a linguiça é boa. Traz a linguiça pra cá. Então, senhora, o senhor vai levar a picanha, vai levar aquela de qualidade. Você tem que levar aquela de qualidade bonita. Aquela picanha bonita. Fazer é isso. É uma, você pega uma característica sim, do cara. Sim. Né? Às vezes você zoa essa característica, tipo o Luciano Olha só, estamos aqui com o maestro. <laughs> é, é. Aí você faz um. É, é. é a zoeira, pô. Você, você, você pega uma característica. -zinha. Mas é, mas é, isso, mesmo. é isso mesmo. Eu tenho uma história com o Tony Ramos muito boa. <laughs> Acho que eu já contei aqui, né? Não lembro. Vocês devem do ter do uma quê? história eu com nunca, a galera. Eu nunca imitei o Tony Ramos. Eu não imitava o Tony Ramos. E é aquela coisa que você falou: Tô na bicicleta, as coisas acontecem. Eu tava no aeroporto de Campinas, cara. Eu me lembro até hoje, o antigo, o terminal antigo, né? Que tinha as cadeirinhas, uma colada com a outra ali. E tô sentado, aí eu vi, eu tava lendo o livrinho aqui e vinham duas mulheres na minha direção, falei, puta é foto, já dei aquela tirada no fone, tomei um puta chumaco, passaram por tomei você. Tomei um Verstappen. Não é comigo, então, beleza. Achando que era, já dando aquela ajeitada, né? É. Me achando o máximo, né? <laughs> Quando eu olho, pra... eu falei, caralho, quem tá aí, mano? Onde que elas foram, né? Aí atrás de mim, aqui, assim, naquele cadeira do aeroporto, tava o é, Tony Costa, Ramos aqui, Costa. mano. Quase Caramba. Costa, ele tava aqui, eu tava aqui. Tava o Tony Ramos. Ela falou: Tira a foto com o Tony Ramos. Aí eu falei: Caralho, agora eu quero ouvir esse papo aí, tá ligado? Deu aí um aí eu fiquei ouvindo. Fominho. É, fiquei aqui, né? Tipo, não me guia assim. Cara, eu aprendi a imitar o Tony Ramos ali. Ah, é? Que ele, legal. No telefone ali. Isso, isso. Pode fazer. Tudo bom, querida? Exatamente. Isso, lindo. Cara, ali, ali a sonoridade do sim, cara. Sim, Quando Já reparou quando você encontra o imitado, é muito sim, melhor você... Sim, você, você Faz estudar. o japazão, sei lá. Ele, Tudo bem, Fernanda? Ótimo. <laughs> Incrível. É que você pega o cara fora do. do... Isso. Aí sim. ele é. Pode fazer, pode. Mas você não chegou a falar com ele. Não, não, não falei nada, fiquei quieto, fiquei só ouvindo aqui, ó. Aí ele. Tá bom, achei lindo esse espetáculo. <laughs> e deixei ligado ele. bola, desculpa. Normal. Desculpa, é porque eu tive mostrar o áudio do menino. Ah, pra... é ah, não, sim, sim. O áudio do guardião. É Mas verdade. eu aprendi a imitar com o cara do lado. Sim, então. Às Muda, vezes... né? a gente tá imitando uma pessoa. Quando você conhece, você dá uma afinada. Claro. Né? Quem que você acha que você afinou? O Vila? O Vila eu afinei. É que tem vários Vilas, né? É o Vila mais nervoso, o Vila é, mais É claro. nervoso, Vila nervoso. Isso é inadmissível, inacreditável que esse Lula tá na presidência. São B... <laughs> bandidos de São Bernardo do Campo. Aí tem ele hoje. Tá rota do frango é, com é, polenta. A rota, da rota do... do frango. E se, e se largar... Aqui, ó, não sabe... Esse Tarcísio não sabe nada aqui de São Paulo. Se largar na sapopê, mas não volta pra casa. <risos> <risos> e é legal quando o personagem já tem... Já tem tudo. Isso é porque é. Ele, trabalha, ele trabalhava na TV Traba Cultura, é, <laughs> Trabalhava lá. E assim, eu embora porque eu falei é, isso. É. E ele dá apelido. Agora, quando ele fala, e é legal quando ele, ele vai dar uma piadinha. Agora falando do Bolsonaro, tem a Michele, que agora é Micheque, né? Porque gosta de Cheque. <laughs> <laughs> dá o apelido. É igual o professor Olavo, quando ele fala, olha, esses moleque do MBL, por exemplo, você tem o Kim Catapiroca? <laughs> você tem o Fernando dei. Que é o Fernando Holiday, Fernando Holiday, e você tem outro bando de palhaços, porra. Então você tem o um personagem que já faz movimento, a piada. Movimento Bunda Livre, ele fala. Não, é. é, Movimento Bunda Livre. Bunda, Bom, Livre. Aí ele até tem um vídeo que ele fala: Movimento bombo Livre é ia assim, ser Movimento com sujo, porra. <laughs> e assim, você tem o um personagem que já tem a piada, já tem tudo. Tudo pronto, é. Tudo. É. E são personagens muito ricos, né? E você já. O, o, a, o próprio do Canal também já ah, tem boa. tudo isso. Então é, fica mais fácil. E a questão do Fefito não foi nada diferente do que eu faço sim, com, os, com sim, os outros personagens. Sim, claro. Entendeu? Perfeito. E nunca, nunca reclamei com ele, nunca fui em algum lugar pedi Fala a cabeça. Mal, mas, mas peraí, eu fiquei sabendo, não sei se é verdade. Bastidores água Bastidor. <laughs> Vamos pro bastidor. Bastidor. Vamos que o pessoal quer curtir um bastidor, né, boleto? É, o bastidor é a melhor parte, né? Uhum. Teve... O Augusto ficou bravo lá, não teve uma época que ficou puto lá, que você estava imitando ele lá, você estava fazendo o, o pingos, não tem Pingos, um eu fiquei sabendo que o tio ficou bravo. Cara, eu, eu vou falar pra você, vou ser bem sincero, que eu não sei. Porque é. esse, eu fiz ele esses dias. Arregou, arregou, não, eu, eu fiz ele. É que também que ele não tá mais lá, né? É, mas você mas esses dias chateado, eu não sei por quê. Eu não, é. só falei, porque o cara pegou pilha. É. Que vocês estavam fazendo pingos lá. Pintos? Quem fazia, quem fazia ó, Augusto era o Augusto era o André, né? O outro André, o Marinho. Mas eu não sei, não sei se ele... Juro por Deus. É mesmo? Cara, eu sou... Eu, eu, lá... Foi errada? Foi um fake não, news? Não, não sei fake se é fake news. news. Pode ser verdade, mas eu não... Porque ali a gente chega... Eu, eu chego ali na salinha e vou direto pro pânico e vou embora. Eu não tenho convívio não fica ali viajando, com jornalismo, é. etc. Não fico ali. Mas pode ser. Mas também pode não ser. Mas eu tenho... Não sei. Não sei explicar, carioca. Não adianta olhar com essa arregou. carinha. Carioca, não adianta olhar com essa carinha o, aí. O André Alba arregou. Não sei, não sei. Tanto é que eu até encontrei ele na, na revista Oeste. É, que a West, ela. ela... Oi, oh, meu, meu filho, como é que é? Como é que você tá? <laughs> esse garoto é muito bom, viu? <laughs> Eu encontrei com ele, foi super cordial. E agora, e o advogado? Eu adoro o advogado, como é que é o nome dele? Qual advogado? Porra, advogado, bom pra caralho que tá lá na Jovem Pan, Pavinato? Ah, sim, Pavinato Pô. é bom. Esse é um puta cara. É, mas é, esse é, na... é um puta é, cara pra você. Imitar. É, então, é que é nasalado, já, aí, tem, se, tem, já... Aí, tem isso aí. Porque as instituições... É, <laughs> é ele tem, é. ele... Ele é tem bem comunicado, que... é, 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 é. professora, Mas é uma voz né? mais muito nasalada. Ele tem ter as instituições. É. Ele LD. é muito bom. Pavinato, ele quer vir aqui, Bolo. Pavinato. Muito Vamos bom. Vamos trazer o ele, Pavinato. Ele mandou mensagem pra mim. Ele quer vir aqui. Muito bom, Pavinato. Pavinato Gente boa. Um ele é advogado? Tem... É, ele é, ele é doutor. Boa, não. O cara é fodido. E assim, ele tem um humor fantástico. É, inteligente, né? É muito. Ele tem uma, um time, uma sacada. Pavinato é de show de bola. Pavinato, Pavinato é. Eu sempre vejo os comentários. Dele, o presidente Lula é bem estranho é é é, é. é, é, é. Ah, vão dar a casa civil pra ele <laughs> tal. e os processos. É muito legal ver <laughs> ao vivo aqui, cara. Pô, é muito legal ver vocês ao vivo aqui. Obrigado, Steguinho. Tá pra, né? tá é, pra gente é também, a gente também saber que tem um colega que tá dando continuidade no Pânico, que é um é. programa Não, eu que. eu falei, é... pegou o estilo é, isso pânico... que é legal. Cara. Não é querer gabar, mas eu acho que o Pânico. É um dos é maiores foda, programas mano. de rádio é assim, no é é é Brasil, né? É assim. Se não for o maior. Não, assim, da história. Sim, sim. Né? O pânico é foda. É que eu não sei outros programas que tiveram tanto tempo e com tanta audiência. Ah, mas né? na, na sequência acho que não tem nenhum. Que o café tem mais Mas o café parou um tanto. É, o pânico na é jovem. O pânico ah. é desde 93, tá, tá no ar ao vivo. 30 anos. 30, Sem, ininterruptamente. 30 anos. Ininterruptamente. Ininterruptos e. ininterruptamente E sempre. Hm, no alto, sabe? É, assim, sempre tá é, incomodando, né? né? Sempre tá aparecendo, sempre tá, né? Sempre tem, tem alguma Mas tem gosto de mexer com o política. De dizer, te deu algum problema ou não, irmão? Não, pessoalmente Só um não. Só crauzinho. É, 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 um é um uma praga. É. Isso aí não, de, de... Não, porque assim o pessoal confunde muito. Tipo hoje muito. em dia esse negócio de cancelamento de não ah, sei o quê. Teve, Chá. teve, teve, teve um cancelamento. Esse do do, do Fifi, não deixa de ser um cancelamento porque saiu lá na UOL e já me embutiram aquelas coisinhas, né, que eu sou hum. óbico, isto e tudo mais. Não você, sim, não é da, é, você não é, não é da, é não sou da, da turma, não sou é da corda. não sou da turma. Da turminha do selo azul. Não é da galera. A patota do selo azul. Veja, veja. O pessoal. né? Ah, do partido. Cara, a briga, a briga, a briga do Vila com o Constantino é uma das coisas mais. O Vila, ele para mim o Vila ele protagoniza uma das é. maiores brigas de todos os tempos. É, é com o Bolsonaro, é com o Haddad. Yeah. a quadra é melhor eu vejo uma vez por mês pelo menos ah. ele quadra é, fala assim, já o senhor, o senhor, é fala assim ó <laughs> o senhor é legal ele perguntando assim ó o senhor, ele, o senhor tem alguma dificuldade para trabalhar de manhã pra acordar cedo porque eu estou verificando aqui o ponto aqui na prefeitura o senhor Caralho. só trabalha de tarde eu queria saber se o senhor tem um problema de saúde se você <laughs> não vai de manhã eu queria saber aí ele eu trabalho de manhã aliás o senhor está sendo processado, por isso na entrevista assim dia. O senhor está sendo processado, ele. Eu? Aí, o senhor está sendo processado? <laughs> vai chegar lá. Não chegou nada na minha casa. Não é mentira. O que ele está dizendo é mentira. Não chegou nada. E começa uma discussão uma né? Uma puta treta. E com o Constantino, a mesma coisa. Eles conversando, vai para a Segunda Guerra Mundial. Caralho. O senhor com Constantino. O senhor não considera Stalingrado? O senhor é completamente lunático Os de Bolsonaro caralho, veio lá na Segunda velho. Guerra. Então, é, ele... virou o um teste de é, sabedoria, é, é, é. né? O senhor não considera Stalingrado? A caralho. Rússia pro senhor é inimiga, Essa Treta do Jornal da Manhã, não é? Sim. Eu, eu lembro dessa treta, bola, é boa essa treta mesmo. Que eu tava. Eu lembro assim, eu tava fazendo um evento em Mogi das Cruzes, aquele hotel hum, é Mogi das Cruzes. Ah tá, tá. Aí eu lembro que o hotel era, o, era o, tipo, um tipo, aqueles armados brancos, sabe? Aquelas estruturas, e eu tinha que ir pro hotel, trocar de roupa e voltar. Cara, eu fiquei ouvindo aquilo, eu parei. que você precisa entrar em 10 minutos. Eu falei, só um minutinho. Dá um tempo, é. Cara, aquele pau foi, foi animal. Foi. Eu tava ouvindo ao vivo aquele e pau. Os só estavam presencialmente, né? De manhã cedo, fazendo evento, eu, caralho, os caras tão se matando. <laughs> Deixa eu ver. Veja, o senhor é um imbecil! É. É. O senhor acha que é historiador e é, não sei é. Quê? E você não sabe nem quem foi. Não, né? Você Saturno não sabe é brava, nada. Né? Você, você acha que só foi o Xurcho, só Ele fala Xuxo. Xuxo. <laughs> aí o Constantino... É olha aí o professor papagaio. e <laughs> o professor papagaio. Cara, então assim, pô, são... Assine o Jornal do Povo. Caralho, <laughs> velho. você quer é piscina... <laughs> Mas, então, Eu assisto é... o conteúdo direto. É, então, e assim, eles... É um conteúdo muito bom que dá para você fazer várias sátiras, né? Hoje em dia, a política é assim. Virou um, um entretenimento, mas nunca nunca tive nenhum processo, nem nada. Algumas coisinhas ou outras, mas nada assim. É, hoje é meio brabo você Sim. mexer com isso, né, cara? Sim. A gente, eu falo, a gente fala aqui sempre, a gente tem um acordo aqui de não mexer Sim. com política. Sim. Tá certo. Porque vira uma puta zona, irmão. Eu sou Sim. um pouco tranquilo para mim. É, com o Carioca se exalta. Tô ligando. Aí, puta. Mas aí eu negou, agradeço ao Bola por ter me tirado dessa. Não, não é questão dessa disso. Dessa tristeza, que... né? O Brasil eu acho que vive um momento triste, Na né? Na pandemia brigava pra caralho, um bicho. Eu lembro. Eu né? lembro. Mas eu brigava numa hora que não tinha muita briga como ficou sim, agora. Sim, não. Hoje o nível tá radical. Radical. Hoje hoje. Eu é tava no rookie, porra... era um momento era o rookie. Rookie, sim, é o novato. Sim. Era um rookie ali. Sim. Hoje Hoje os caras. imagine tão, hoje. Estão prendendo os caras, mandando. Sim, hoje sim. o bagulho está tá, tá bizarro. Tiga. Não, é. não o eu tô falando tiga. de política. Não, é... sim. Mais até do que o Leonine O negócio tá esquisito, cara. Então, ah, vamos dar risada, porque sim a gente não tem. Como é que eu posso dizer? É muita pretensão achar que a gente pode mudar alguma sim. coisa. A gente tem que fazer bem a nossa parte. Então, é isso aí. É o que eu penso hoje, mas graças ao meu gordinho. Não é isso. Meu gordinho, Tedinho. Ah, tá certo. É, tá certo. <laughs> meu gordinho. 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 Meu é, tá certo, pô. Não, meu gordinho via, me tirou das drogas. Que que tá eu via, cara. Onde vocês estivessem? Mesmo a gente gravando, era sempre confusão, irmão. Sempre. Por mais que é uma brincadeira, por mais que você não está falando de partido nenhum, por mais. Dava treta. Falei, meu, essa porra de política não dá certo, cara. Você querer falar alguma coisa, defender ou não defender. E tanto faz se é um ou outro, não importa. Mas dá merda, cara. Sim, sim. Dá merda. isso aqui ele se exaltava, ele ficava nervoso. Aí, puta, vou parar com essa porra que não vai bem. Não, e é por isso não, que eu, eu tava também... com o sangue fervendo, chegava. Tá, tipo, tá, mano, tá. irmão, passando mal. É por isso que eu fiz tá. o canal com meu irmão também. Pra... Vocês do quê, mano? A gente fala de, de série, de filme, de anime, legal, de tudo isso. Cara. Falei, Gabriel, pô, vamos fazer um negócio isso aqui. Isso é legal pra caralho. Que cara. a gente vai se divertir, que a gente vai falar sobre lançamento. Todo mundo tá sempre assistindo um filme, procurando Verdade. alguma coisa pra assistir. É um conteúdo legal, um Tem conteúdo no Insta, mais leve. No YouTube? Tem. É linhagem geek, tanto no, no YouTube quanto no, no Instagram. E aí eu me divido. que é o que eu faço com o meu irmão, né? Porra. E é o, que eu, é o que eu falo com ele. A gente faz isso desde moleque. Que a gente assistia os filmes, gravava em VHS ficava comentando. Comentando pra caralho. É isso que a gente faz. Lá, é um negócio tá bem legal, mais leve cara. mais tranquilo e graças a Deus está indo super bem tá que bom linhagem e, isso e ali na a, a parte da política fica lá no, no pânico mesmo mas quem sabe um dia eu volto a fazer alguma coisa mas não sei por enquanto vai ser isso aí não, não pretendo é. tão cedo de vez em quando no twitter faz umas coisinhas lá mas eu sou uma tranquilo. Isso aí já, eu nunca arrumei treta com ninguém. Arrumam às vezes comigo. Você é, é, é. mas eu nunca cheguei e falei: é, cheguei pra alguém, vai, embora. Mas vai você ser... é um cara de bater boca ou você meio é de boa? Tipo, se te... Se te atacarem, você vai arregaçar. Não, não, não. Eu, eu respondo. Respondo. Eu respondo. Mas também não vou ficar respondendo hoje. Três sabe? Horas, não, né? não, não, Entendi. não, não, não. Vilela. Não, Entendi. não, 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 não. Porque o Vilela faz podcast de 8 horas. Ficar 8 horas respondendo. É que tudo. Isso também é outra vinheta, ó. Oh, Vilela tá impossível. Pra caralho. Pra caralho pô, vamos trazer o um Vilela, eu tô devendo uma... eu, tô vi... eu tô devendo uma visita pro Vilela você tá devendo uma visita pro Vilela há três anos é, eu preciso ir no Vilela, às eu vezes... fui no programa dele eu... muito legal, eu vou na gimenez segunda-feira, às vezes quando o convidado fala, pô, já acabou, vai lá no Vilela fica oito horas <laughs> <laughs> dorme lá e leva o um travesseiro. <laughs> <laughs> será que é no Vilela ou no, no, no na fila? É gente é boa, de... boa gente boa demais Filo muito da... gente boa, ele é muito bacana puta cara muito do gente bem, né, lá eu tô devendo ir a... no a... a... Inteligência Ilimitada lá, eu devendo uma visita a Vilela em breve estaria aí. <laughs> vai, vai, já, vai, já avisa. Vai esperando. Já avisa que vai dormir dois <laughs> de fora Leva né? é, é a mala. <laughs> mas acho que é do lado quatro. da minha casa. Do lado. Do Acho que é do lado casa. da minha casa. É atrás onde era... <laughs> vagabundo! É atrás onde era o... As suas Eu, eu sei prima. onde é, é do lado da minha casa. Do lado da tua casa. Vou até de mota. É, Vai até de mota. Vou até de mota na casa dele. De mas moto. leva, leva... <laughs> leva o, a mochila. Pô, hum. Paulo, tô com saudade da gente fazer aquele rolezinho... Você tá de... sem, caralho? Tô não, tô com moto lá. Chegou? Não, hum. pra gente fazer aquele rolezinho lá do... Do... Ai. É de... Mamão, Mamão pô. Ah, mas ele tem que esperar ele organizar, né, meu? Pô, aquele passeio é. de moto lá da Nakai. Lá da Nakai foi legal pra cacete. Pô, vamos aí, armar outro desse, vai? Não, vou, não sou eu que arma, é uma mão que arma. Pô, mamão, arma aquele, a moto lá e eu pego a X-Max. foi muito lá. legal. Mas você chegou a tua não, moto? Não, até hoje não chegou. Ainda não? Não. Pura, mamão. Falando. Caralho, tá vendendo moto, irmão. Não chegou minha ex Cadê a motinha não? do Carioca, velho? Tô aqui. tô aqui. Você tá com a tua pequenininha ainda? Tô com a minha laranjinha, a McLaren. Ah, a McLaren. <laughs> Só eu que adesivo uma moto de McLaren. <laughs> não, ficou bonita, ficou bonita. Mas é isso, cara. Tô muito feliz de você estar tá aqui com a gente. Tô muito legal. Eu é que tô porra. feliz. Pô, porra. Porra, porra, você legal, tá lá no Pânico representando Sabe e Saber tua história. Muito legal. Muito legal né? de verdade. Mas, pô, você tem que fazer televisão, cara. Ah! Tô aí. Tem né? vontade? Não sei, sendo bem sincero, eu. eu... Você um manda aqui, bem de caracterização, é difícil o cara que imita e fique hum. bem da caracterização. É claro, isso pra mim, é o, a, a, o grande segredo não é só a voz, a voz é o, mas, o master. Sim. É, mas caracterização é... é. Vender é. os dois é complicado e você, aquele cara lá que você fez dançando, aquilo pra mim é maravilhoso. É por aí. Ele não gosta, acho que ele não gosta muito de mim, o cara, não. <laughs> não. É um cara que não, que não gosta muito de mim. Acho que ele não gosta nem dele. Pô, é, assim. não, dele acho que ele gosta muito dele, né? Mas é. ah, Acho que dos outros... Mas, pô... Por... É, não, é porque eu faço autocríticas. É, é, é. Eu faço autocrítica e, pra mim, eu sou o melhor de todos. É assim que a gente funciona, né? Se você não lê Shakespeare, você não lê absolutamente nada. Não sabe nem quem é o e quer conversar comigo. Aí é difícil. Como é que você vai mudar o mundo assim, amor? É exatamente. Você tem que ler. Ler mais do que eu, que é muito difícil. 180 livros por dia. Né? Pra todo mundo. Caralho. 180 livros por dia. Eu tenho mais Morra. informações que o Google. Caralho. Eu tenho mais informações que o Gogo. Mas, pô, é um pra mim. É, eu sempre sonhava estar lá na bancada com vocês lá. Pô, mas agora, hoje ele tá realizando a gente. Sim. Mas a gente junto lá, nunca. realmente a gente nunca fez. Né? É, mas, pô, é, é pra mim é. O Carlinhos é uma figura. Não tá no pânico, é muito legal. É um Sim, para mim, para mim, eu nunca. Vou guardar para é. sempre isso. porque. Vem cá, vocês estão com medo de fazer piada lá ou não? piada não, hum, mas a hum. gente foi proibido de falar umas palavrinhas lá. Não isso eu sei, proibido não, foi uma recomendação jurídica. Que é, mas é acho... aquela recomendação né? É que não pode né? não tipo é uma recomendação, não meio que recomendação é, não fale. Sim. Mas piada não. Tá de boa. Piada tá de boa. Você tá com medo, você faz piada de tudo. Sim, assim. É... Você dá uma policiada. Do, do. Falar. Mas eu dou uma policiada porque já é costume até pelo próprio hum, YouTube. Ninguém imita o Xandão até agora. Não, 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 não. Ninguém faço... o faz questão de esperar o primeiro. o primeiro. Imita o Xandão, não. eu faço questão. Não, eu <laughs> tenho só. <laughs> não, o Xandão eu tenho só uma. Muita sorte. Não, eu tenho só um. Eu tenho um. um... uma. uma não, melhor, uma... não. Não, eu pe... é, garimpei uma parada dele que dá pra fazer. Não a voz ainda. Sim, mas mas melhor um... você guardar para vocês. Agoga, agoga. Negou... Ele tem o agoga, agoga. O presidente ele tem. <laughs> mas, eu eu mas, já saquei. Mas é bom. Ele tem a presidência. <laughs> Mandou a presidência. <laughs> mas não, não. Eu dou desejo Porra, mas sorte. Mas a gente não pode ter Por medo. Mas sorte. Pro a pro gente primeiro, não primeiro. pode ter medo de imitar o Chandão. Não, sim. Tem que imitar, pô. Sim. Como imita o presidente, como imita o... Se esperar a, o primeiro. A Carmelúcia é, que... Melhor, também a, acho melhor. A Carmelúcia que fala é, dessa jeito, é, né? Veja o de desbravador. O Marco Aurélio. A Carmelúcia fala desse jeito, né? O Marco Aurélio. Paciência. Nós estamos aqui é. com um processo jurídico. O processo. processo jurídico <laughs> que eu o voto de acordo com o relator. Mas, né? é por, por é. que o senhor gostaria de votar é, é, nesse inciso 3, parágrafo 2. Não, mas aqui. Não, mas eu acho que tem que imitar, cara. Eles são homens públicos, pô. Sim, sim. Estão envolvidos no cotidiano das pessoas. Sim, mas. Né? Tem que imitar. Eu acho que a imitação é. e o morro. O problema não. é que a trolha é. Não é, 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 forte. Que, é que, é que, tem, que é tem que fazer de um jeito que. né O problema é que o Jatuba não <laughs> sabe brincar. Em que não sentido? Em todos. Você, vai, você faz uma brincadeira, o nego leva a sério é o caralho aí, É isso aí. leva ao sério, é o sério ao extremo, não. Sim. Ao extremo. O cara ele interpreta é da forma que ele mas quiser. Eu, é eu tô esperando alguém me tal. Eu o, também. O Alexandre. Ele falou, deixa fico o primeiro lá. vir. Fico lá, lá, eu não um sei desejando... quem vai ser o primeiro. É, é mas, mas, <laughs> mas eu o primeiro vir. Mas, mas que tem uma galera com o olho assim espera eu, eu juro que eu tô assim, ó, <laughs> Quem vai ser o primeiro? É. Mas eu acho que se eu tivesse na pão eu faria. Você é, faria? Eu faria. É. Faria. É só, convencer. Sua conta e risco? Não, não é conta e risco. Eu, só... Porque o barato <laughs> é você encontrar um jeito em que a pessoa fica naquela do tipo assim. Ah, sim, deixar subjetivo. Não, o engraçado e o bacana é quando você encontra um. Sei, você um do do tempero. Sal. Um temperinho. Um ponto do sal. Sim, sim, sim. E aí você manda bala. Sim. Né? É, essa eu Medo. Exp... Eu, claro. Está com medo. Eu estou com medo. Você está com medo. Esse quadro amaral é com a lanterna. Muito e medo. Conte uma coisa. Você está com medo. Com a lanterninha. Lanterna na conte cara. Uma coisa. Não, não. Eu acho que vai ter gente que não vai deixar, né? É, então, esse que é, é, é até problema. bom, é pro o próprio bem Além também. Disso, Mas ter é... alguma, alguma, algum ministro porque é muito bom imitar ministro, né, da República? Tem alguém para imitar novo assim da política assim, que eu não vejo ninguém imitando aí. Cara, os é que... novos, novato, coisa então, nova. Então, é que eu acho que é, tem que de, dar um tempo, porque essa leva, ela foi o próprio Sérgio Moro, foi, com, sabe, o Moro, Bolsonaro, Lula. Real. Aí você tem os jornalistas, você tem o Vila, você tem o próprio Lava e você tem esses caras na cerca da política ali. Sempre tem um, né? Só que ainda não tá no radar. É, mas tem ministro aí pra imitar, tem que Por pensar. exemplo, o que a gente reformulou também, que agora que eu lembrei que só é ministro, <laughs> tinha o um quadro. É menino ou menina? Tinha. É menino ou menina? É menino. ministro é ou ministro? Eu, <laughs> caralho. Então toda hora que... Ô, oh, ministro! Quando vai é ministro hein, lá... Eu, é eu ministro. peguei o filtro do dia falei, e falei... Eu falei, como é que é? <laughs> tu sabe quem sou eu, hein, ministro? Sou eu. Hum. Tu sabes quem é? Pode ver. Cara, é igual o filtro, cara. <laughs> hein? Diga que ministro que sou eu. O ministro, é. Então... Que, que ministro que sou eu, hein? <laughs> eu vou fazer mais no Twitter. Eu gosto. Eu gosto quando você usa filtro. Você viu no Instagram. Esse, esse que eu fiz no Instagram? Que eu ministro que sou eu! <laughs> eu isso, Com eu não filtro? Pô, cara, é bom pra caraco É, sei, mas... tem, tem, uma, tem uma. Tem uma lacuna gigante para você fazer. Tem, tem. Porque tem muitos personagens A política, sempre vai ter. Mas eu acredito que algum, falta alguns novos se destacarem para fazer. Você quer ver um cara que eu acho que você faria bem pelo teu timbre assim, ouvindo você falar, se você prestar atenção, você pega rápido? O Dallagnol. Dallagnol? A voz, você faz rápido. O Presta atenção. É legal no o sotaque dele, né? Mas o teu timbre Sabe a tua, o teu, sim, timbre? Sim, sim. É muito parecido com o dele. O assim, é bom. A, pensa que é legal. É um cara que vai. Tudo bem, agora ele foi tirar oito anos. <laughs> Nada, bobagem. Vai ficar de folga em oito anos. Ah, mas ele vai trabalhar na sim, gazeta sim, sim, do vai Povo. público. É. Não, não, ele vai trabalhar. O cara não pode sim, ficar sim, sem sim. trabalhar. E provavelmente. Sim. Ele não vai estar diretamente em casa. Vai cargo ter que ir pro público. jornalismo. Vai pro jornalismo. Vai ter que ir pro jornalismo. Pra fazer consultoria jurídica, essas coisas, né? Sim. Mas é um cara que você pode. Deltan é bom, pô. Não, porque a tua voz é parecida, engraçado. Eu percebi que você tem um timbre. É legal isso que às vezes se aproxima, né? O, o, o timbre ele, ele aproxima do, do, do imitado. É prestar atenção. É, eu é, acho que você vai, é. você vai ver só. Você pega rápido. Porque engraçado, quando... eu falei: você tem um timbre do maluco. É, viu? é. Pô, é acho. ótimo. conseguir é legal fazer um cara sem esforço, né? Mas a gente tem que isso sempre. Isso é maravilhoso, o, é. O, o Vila você tem o um timbre, por isso você faz fácil. É, é, ó, é. É, você tem. É. o... É que assim, é. É, às vezes é, acontece, tipo, o bagulho por osmose. Às vezes acontece. Mas se você prestar atenção, você consegue. Porque, por exemplo, eu lembro que uma vez eu estava saindo do escritório lá de Santos. E aí, juro por Deus, foi assim. Eu falei, porra, o Lobão, Pô, ele fala mais ou menos assim, né? Yeah. Pô, é. tá de brincadeira, né, meu? Porra, toma no cu, né, cara? Pô. <laughs> os caras cara são tudo palmolenga, né? Palmolcência, é. ele fala. Palmolcência que me irrita, amor. <laughs> é e tem um pouco de garganta, é. E aí é. você coloca mais garganta, aí você de repente vira o padre que <laughs> Você vai fazendo essas questões, essa coisa, né? <laughs> e é um negócio muito, né? É. Você a consultar, eles, eles é conversam, louco, né? É, é exatamente. É, as vozes. Um puxa de um, às vezes sai o outro. E o medo é que quando você vai imitar um e vem do outro, é uma merda é, isso. É, ah, é. Isso aí tá aparecendo o outro. Isso. É. Acontece. Isso. Tipo, isso. Acontece. com esse. Isso. Acontece. E o, é. e o Emílio fala: às vezes, não sei quem. Tá. tá igual o é, outro. Tá, isso aí é o outro. <laughs> Como é que você sai disso? Não sai. Não, sai, não, sai. não aí, a, aí vira uma noia. É, não sai nem fudendo. Vou te contar uma. É. O, uma vez eu imitava. Um... Lembra que eu fazia lá atrás o Marcelo Rezende no Pan? Sim, lembro a, mas só que eu imitava péssimo. Eu fazia uma coisa meio assim. Isso aí foi na. Você falava. Nesse aí, era na época da Rede TV que você foi pra Santos fazer uma matéria com o Ceará de Pelé. Isso. Que ele... Que tem uma das coisas mais maravilhosas... Casamento do Robinho. Isso. É uma das coisas mais maravilhosas é que o Ceará tá na ciclovia cantando, imitando o Pelé. Que saudade do Coutinho. O Coutinho é legal. <laughs> e um cara passa fechando ele na bicicleta. Ele quase cai. <laughs> Filha da puta. Isso é maravilhoso. O cara dá um rasante nele. Ele de Pelé na ciclovia. Que é, olha que louco. Olha como é que as coisas acontecem. O Coutinho é legal. Coutinho... É, é... É... <laughs> Que saudade do Coutinho. O Coutinho é legal. Isso virou tirado até um dos moleques que joga comigo. E isso, Coutinho? Tá Coutinho hoje? E aí, coutinho? E aí, Coutinho? Cara, mas olha só que loucura. Aí eu fazia o Marcelo, que eu, Os caras saíram do pânico e eu tive uhum. que assumir a bucha. Sim. E eu não imitava o Marcelo Rezende. Você não quebrava imita... um galho. Não, ficava lá. Era horrível. Se você pegar os primeiros da RTV, eram assim, ó. E vou dizer uma coisa pra você. Era uma... Não era igual. Sim. Aí um dia, olha que loucura, eu fui imitar o melhor, melhor do mundo pro Edu. Eu sou o melhor, melhor. Eu falei. É o Rezende. É tá o Marcelo. É, você puxa um pouco. É, é, Aí eu falei, ué, mas saiu o Rezende. E o Malafaia tá nesse caminho aí. Não, o Malafaia aqui ontem. Pô, ontem o bailarino. O, né? o bailarino é fantástico. É mas hein, é nesse é. caminho. É, aí eu. Eu sou o melhor, melhor. Ih, meu irmão. Deixou eu te falar, e baixou a entidade e tudo bem <laughs> com você Baixa. olha, vou dizer uma coisa foi assim, é, foi. acidentalmente sim, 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 é muito legal quando você consegue dar um upgrade numa coisa que, um, acidentalmente aí eu falei, caralho, eu faço errado se eu fizer assim, vai ficar legal sim, e, e isso acontece, né, isso é uma loucura e, e por exemplo, quando eu ouvia muito rádio, às vezes como eu sempre falei, às vezes acontece, você ouve muito o que aconteceu com o Olavo, ouvia bastante ele e acaba pegando na época do Santos de 2010, hum. eu escutava muito Bandeirantes. E lá vem. E aí tinha o Silvério. E lá vem Neymar. Neymar da vai pra Robinho. É. Cláudio Zaidan, como é que tá o Santos? Olha, o Silvério, tá muito bom, viu? O Santos tá muito bem. O Neymar é excelente, Sim, né? Neymar é excelente. né? Um abraço pro Manuel. O Neymar é excelente. <laughs> Leymar, Lê, Leymar, Cilindro, Lê, o Robinho flutuando em campo. O Ganso também é o maestro do Aí você vai. É. É foda, né? A rádio ajuda muito. Muito. Muito, e aí você meio oh, meio, né? Me, me. Eu adoro! Enquanto <laughs> então, eu tava pra cara de. Me, me. <laughs> tem, tem! E nem vai ele vai para cá, vai pra cá, volta pra lá, cá, cruza pra fora! É maravilhoso! Pra mim, é um gênio. O Zé Silvério, pra mim, é um negócio. Milton Neves, você consegue, Milton Neves? Milton Neves é aquela roubadinha. Dá roubada, Dá da roubado, aquela roubadinha. O first meio do Carlinhos. Ah, é, Carlinhos. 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 Carlinhos é. <laughs> Se você quer! <laughs> Mas no rádio, né? Telhas e o que mandou um da Atena. <laughs> é, tá vendo? Mandou um meu é. da Atena. O como da é Atena foi acidentalmente também, é? ouvindo no rádio, né? É. Eu fiquei ouvindo eu ouvi ele de manhã na Bandeirante dizendo pro pânico. Aí eu me deu desespero, porque eu ouvi ele no rádio e eu consegui fazer a voz. Eu falei, fudeu, eu preciso memorizar. Aí eu peguei o iPhone e comecei a gravar e fiquei falando sem parar. Aí eu ficava ouvindo, aí eu consegui. O Datena da que é do rádio, que é porque, um Datena da mais tranquilo. Porque né? às vezes dá esse medo, quando você acerta de primeira, você fala, pô, aí eu não é, posso esquecer esse, esse dial. É exatamente. Eu tô aqui, velho, é. na casa dele aqui, faz o microfone, só... <laughs> tô aqui, velho, na Manhã Bandeirantes, hoje recebendo... É muito bom esse Datena. Da é, uma barbaridade. Eu adoro da Datena, cara. Esse comentarista maravilhoso, no é. rádio brasileiro... Latido, é, latido. Ei, Ei, garrafa. Olha aqui. Legal <laughs> é a técnica, né? Olha aqui, garrafa. Ele tá na linha aí. Alô, Vila. Tudo bem, Vila? Como é que você tá, Datena? Tudo bem? <laughs> Tudo bem, meu irmão. Polêmica, hein? Que barbaridade. A política tá no esgoto, né, velho? A política tá no esgoto desde quando o Jair Bolsonaro assumiu o poder, né, <laughs> Datena? A gente sabe muito bem como começou isso. Toda essa lixeira que nós temos aqui da política veio com esse Jair Bolsonaro que deixa aí um monte de governador, um monte de deputado e tal. o senhor começou a gostar do Lula. Na verdade, na verdade, eu não critiquei o Lula. Nunca critiquei o Lula. Falava que ele era aquilo lá, mas é muito, menor do que, muito melhor do que o, o Bolsonaro em si, né? E a gente tem que começar a restabelecer a, a própria democracia, né? Que a democracia está ruindo. Então, o, o, o Lula ainda é melhor do que o Bolsonaro, mas temos que começar a pensar em novos nomes para política, tal. Mas peraí, doutor, falou de outra coisa. Não. Né? Da, fora da política. Porque ninguém aguenta mais, é. Né? Tá todo mundo de saco cheio. Né? Essa que é a grande realidade tá casado, para É, Eu tô casado, né? Muito bem casado, tomando um vinho, assistindo o jogo do Santos também, né? Sempre, com, sempre com muita categoria, né? Minha senhora que tá em casa, inclusive tem o meu cachorro o Willy, que tem o Instagram dele, O Willie com dois L's e Y tal. Tem o Instagram dele mesmo e ele é Santista. Tem o cachorro, sim, dele, tá? É o Santástico. Tem, o, Santa... o Santos tá ruim, né? O Santos tá é terrível. Eu vou... já protocolei o impeachment do presidente aqui do Santos. E em breve serei eu o presidente do Santos, voltando com o Neymar e com todo menos o Robinho, que Aí. não ah, Boa. Aê, Boa. grande Alba! Boa, Alba. Vamos pro superchat, Boleta? Embora, irmão. Porra, puta, legal pra, pra caralho, caralho poder pra caralho, irmão. se divertir Boa. aqui, dar risada, falar bosta. Isso é, isso é vida, irmão. Né, ficar brigando aqui, ó. Claro. Bola, manda Boa. bala aí. Hoje você. Oi, bola, eu sou o Emerson de Guacho Pé. Ah, eu fabrico Queijo Minas, tipo reino Redondo. <laughs> reino redondo. O é isso? Tipo reino redondo. Ah, tipo reino redondo. Peça, é a nossa cabritinha Mimi, lembra? Entendi nada que esse cara falou. Mas tá bom, Emerson, pega o tipo reino redondo e manda pra tua mãe. Tá bom? Tipo reino, redondo, tipo, reino tipo reino redondo, Tipo reino redondo. Tipo reino redondo. Tipo reino redondo, diferente. Tipo reino redondo. É, mas a piada é, é essa. entendi. Que vocês levam tudo pra, <laughs> pra baixaria, mas tudo bem. Tá bom, Emerson, vai tomar no olho do seu cu, você e sua mãe. Tchau. <laughs> Caralho, ah. o nego tá escroto com essas perguntas, brother. Bem, Mas isso, é, tomar cuidado. É. Outro dia eu caí na Dead Costa, igual o Ulisses também. Na ah, época da live. Cara, o meu irmão não Costa. Né? O meu irmão me mostrou um que é muito boa, é. o cara fala assim, ó. Eu vim da Índia e o cara já fica todo feliz. Maravilhoso. O cara tá na Índia. Porra. É Jalan Bipau. <laughs> Jalan Bipau. Tá aqui? Jaland, né? Um abraço pra Jalan. Tá na Índia, hein? Isso, isso. Jalan Bipau. O, o cara mandou. fica feliz, o cara dá uma mansada que veio da Índia. Já, pro cara, pô, o cara tá da Índia meu ouvido e o cara lê Feliz, feliz pra caralho é. tá parindo, Não, essa porra agora Tem que tomar cuidado, irmão Tem várias... <laughs> Tipo o Reino Redondo, bola Tipo o Reino Queijo Redondo Queijo Minas, tipo o Reino Redondo Isso aí, e, é. e, e tem aquele com, com várias, Uma galera, que é o Kiko Kiko, Ozinho. O Lindo sim. e o Branco semana manda abraço pros quatro. Isso, você Porque mó galera. O cara nunca... Mandou um abraço aqui pra, pra rapaziada aqui. Que cozinho lindo e branco. Não, que cozinho branco e lindo. Isso, isso. Que cozinho branco e lindo. Tem o... A gente fazendo um bônico muito era paulo atrás, né? atrás. Tá de alguma coisa ali de é uma... Miami? Pede para Paula. Paula atrás. É, não, mas tem um bonito também. Jacinto Leite aqui no Rego. É lindo esse também. O cara lê vários. Vale. É é que, que é o, é o Clássico. Ah, tá aqui, né? aqui, ó. Jacinto Thomas. Leite o é o clássico. aqui no Rego. Thomas Turbano é o Thomas Clássico. Thomas é bonito. Não, mas o Jacinto Leite aqui no Rego é muito caível, porque é o nome Jacinto, Jacinto é o nome. Leite aqui no Rego. Aí o cara lê rápido. Sim, sim. É. Jacinto Leite aqui no Rego. Aí os caras ficam, ficam maquinando isso aí. Tem um monte pra novo caralho. isso aí. Porra e assim que cai no futebol é, é, assim, é a mesma coisa é. você vê que as transmissões agora os caras nem colocam mais nome da galera né? É, porque mandavam umas puta barbaridade né é. e assim <laughs> pô essa eu nunca ouvi que... Que... tipo rei no redondo essa tipo também não reino. essa eu também não vi. Essa eu também não vi. Não a estreia foi aqui foi aí. aqui obrigado Emerson debutou Valeu, debutei é. que eu tô prestando atenção Queijo tipo reino redondo. Eu nem me liguei. Eu, me liguei, eu, me liguei, eu me liguei depois Tipo também. reino redondo? É. Eu falei, tipo reino redondo? Tipo reino. Tipo reino redondo. É uma besta. Hein? Essa tem que mandar lá na Maria Braga, galera. Ana é. Ana Braga. Faz um doce com esse queijo. É, faz um queijo tipo reino redondo. <laughs> Que bosta, se lê silêncio aí. É fácil, cara. você cara. é, tá concentrado fácil, um monte é. de coisa, pô. Você tá concentrado em um monte de coisa, <laughs> você acaba lendo. Ai, caralho. Bom, vambora Vamos. Amanhã bola. Musão. Amanhã teremos Musão e Renan da Rezende. Renan da Resenha, bom demais. Programa imperdível a partir das tarde amanhã. amanhã tá chique. Musão, cara, é um dos recordistas aqui do Ticaracati é, que é de audiência. É bom demais, né, Moção Cara, é que é cara, cara legal o Musão. é muito Moção talentoso. Gente é, é. é muito Meu talentoso. Há uma boa, sabe? Pegadinha pessoa. do moção. Com isso puta, é genial, né, cara? É fantástico. Isso é genial. Que Muito cara bom. legal, moção. Uma uma amanhã, amanhã às 14 horas, amanhã, rapaziada. Amanhã é dia de voltar com bronquite pra casa. É, amanhã é dia. Em bola. É. A gente chega cansado de rir. Muito. Dia <laughs> de passar mal. É, é. E esse Renan aí, brother. Figuraça. Um né? fenômeno no Nordeste é. do humor. Renan da resenha, amanhã aqui. Mução. Com mução. Duas da tarde aqui no Ticaracati. Alba, obrigado, irmão. Alba, tamo junto. Manda um abraço obrigado, pro Zucca, Eu que agradeço. Manda um abraço é lá pro Zucca, é mano. Claro. Papai novo, papai sim. fresco. Emiliaça zerado, Emiliaça zerado. É gente boa também, velho. É um zeradaço. Manda um abraço pra turma lá, meu Todo oh, mundo. Samidana, gente boa. Samidana, gente muito, boa. Samidana, gente boa. Morgadão. Morgadão, morgadão. Morgadão, morgadão, pô, morgadão fuzil, tamo junto, irmão. Fuzil eu não conheço. Acho que não, coisa gente de boa. rádio, né? Trabalhava de outra Fuzil. Sim, fuzil. é gente boa demais. Nunca trabalhei com ele. E aí tem a Paulinha, tem Magal, tem Igo, tem Delari, todo mundo ali. Não, tem um redator lá, como é o nome do redator que lá? O Guerreiro. O Gueré mandou um abraço pra você. O Gueré gente boa. Pra você, pra, é, falou pra você chamar ele, que tá pensando em alguma coisa lá. Ó. Oh, e muito talentoso. Gueré foi o cara que escreveu quando eu fui pela primeira vez na Globo. Sim, Guere, Fábio ah, tá. muito gente boa e muito talentoso também. Foi o dia que eu cheguei atrasado, eu tava com o Guere, O dia que eu cheguei atrasado, eu não podia contar para vocês, né? Que eu tava ah, com. Ah, tava armando o pai pra Globo. Eu tava é, com o Faustão de manhã cedo. E aí eu tava no pânico. E eu tava eu ir lá na Globo e tal. E eu falei, caralho, vai estourar o horário, vou chegar atrasado. Aí quando eu chego, é muito bom. A Manuela Dávila vira assim para mim e fala assim, tava com medo de mim, né? Chegou atrasado. Eu falei, não, é graças às manifestações do seu pessoal que eu cheguei atrasado. <laughs> eu falei, já mandei essa. Ele tava impossível, né? é. tava impossível, né? Ela já veio, já tomou uma... Tá com medinho de mim chegou atrasado. Eu mal ela sabia onde eu tava é. fazendo os bagulho, né? Eu caralho, não posso falar Sim, nada, é. né? Aí ela chegou atrasada, todo mundo me pilhando. Falei assim: graças ao pessoal aí que fica fechando a paulista da sua turma aí, que eu cheguei atrasado, tá, meu amigo? Manda merda, um né? abraço pra você, o Guerezão. Guerézão, um abraço, Gueré. Um abraço a Philips, que tá aqui com a gente nesse Sempre. episódio. Ambilight e Philips, rapaziada. Tecnologia mundial, só a Philips tem. Só a Philips tem. Mais ninguém. É uma TV. Com uma imersão, um conforto é visual. Nível. É, é outro É nível. outro É outro patamar. Outro padrão. Né, bola? A linhagem, uma é apurada. A linhagem. A linhagem. A linhagem. <laughs> Ambilight TV é Philips. Valeu. que então, QR Code está na tela. Bota mais uma vez o QR Code na Põe tela. Aí, Zacarias, para nós. E o link na descrição. Entre no site da Philips e conheça toda a linha de produtos áudio e vídeo da Boa. Philips. Boa. Vamos nessa, gordinho? Até amanhã. Queijinho? O meu amanhã queijinho? Tipo, tipo reino tipo redondo? Reino, né? Vamos embora. Tipo reino redondo? Vamos comer uma mussarela e um tipo reino redondo. <laughs> tá bom? Beijo, até amanhã. Tchau, manhã. até amanhã. Tchau.